todos, bem-vindas novamente. Então, vamos dar início à cerimônia de hoje. Pedimos, né, aos senhores e senhoras que ocupem seus lugares, por favor, tá bom? A gente agradece. Sejam bem-vindos ao segundo dia da semana de habitação. Convidamos a todos a tomar seus lugares para darmos início às atividades do dia de hoje. Nesta manhã, teremos à mesa Questões Urbanas, Crise Climática e Atuação Profissional, onde traremos uma série de palestras que abordarão os desafios e perspectivas em torno da habitação e da sustentabilidade urbana. Para começar, temos a apresentação do professor Renato Pequeno, da Universidade Federal do Ceará, a UFC, que falará sobre o contexto da produção de habitação de interesse social em Fortaleza. Renato é arquiteto e urbanista pela FAUSP, mestre em planejamento de infraestruturas, doutor em arquitetura e urbanismo e professor titular do Departamento de Arquitetura e Urbanismo da UFC. Então, professor, por favor, a palavra é sua. Fica à vontade. Ajustar aqui a minha altura. Bem, bom dia. É um prazer estar aqui nesse evento do CAU, assim, inclusive assim como alguém do CAU aqui de Fortaleza, né? Assim, arquiteto aqui de Fortaleza, professor lá na UFC, eu queria dar as boas-vindas a todos que vieram para cá, né? E também agradecer ao convite de poder estar participando aqui e trazer nessa apresentação um pouco dos resultados do que a gente tem trabalhado como em pesquisas no Laboratório de Estudos da Habitação nos últimos anos aqui na UFC. Tá? O Laboratório de Estudos da Habitação, ele é um laboratório no Departamento de Arquitetura e Urbanismo, que faz parte da rede de pesquisa Observatório das Metrópoles. E a gente está integrado a essa rede desde 2004. Tá? O laboratório, ele antes mesmo de ser criado, a gente já vinha realizando pesquisas também associadas a esse tema da habitação, que foi inclusive assim, o meu retorno à Fortaleza, ele se deu a partir de um projeto realizado no Labiab, lá na FAUSP, que a gente veio para cá para trabalhar um projeto que tratava da avaliação de programas de urbanização de favela, onde aqui em Fortaleza havia um caso a ser estudado, e na época a professora Hermínia passou essa bola e disse: Renato, olha, tua terra vai lá ficar 6 meses, é um projeto para pesquisar 6 meses, e esses 6 meses eles estão desde 1998 até hoje. Onde eu passo? Aí foi. Qual que eu faço? Então, gente, a ideia aqui hoje é, assim, como objetivo dessa apresentação, é apresentar para vocês um breve panorama da questão da moradia em Fortaleza, discutir os resultados e os rebatimentos territoriais do que vem sendo conduzido como política pública de habitação de interesse social no enfrentamento a esse problema e evidenciar a relevância de que as políticas públicas de política pública urbana, de desenvolvimento urbano e habitacional, que elas devam estar associadas. Tá? Conversando aqui no início, falando com a Lisa, ela estava dizendo: Renato, estou impressionada aqui com esse processo de especulação aqui em Fortaleza. A gente não vai trazer muito assim
elementos sobre essa questão do que tem acontecido aqui em Fortaleza, com essa substituição de edifícios, né, que a gente tem tido uma substituição de edifícios de 10, 12 pavimentos por outros de 53, numa cidade em que, segundo a lei, o gabarito máximo seria de 23 pavimentos. Então, assim, a série de alterações que tem acontecido aqui, assim, só para mencionar esse ponto, que tudo isso tem partido de um caso que foi assim, uma situação criada pela prefeitura de interpretar a outorga onerosa de alteração de uso do solo como outorga onerosa de alteração do direito de construir. Então, faz-se uma leitura de que a outorga onerosa de alteração de uso corresponde à mesma coisa que a outorga onerosa do direito de construir. Então, mesmo sem haver mudança de uso, mas tão somente pela mudança dos índices, pela mudança do coeficiente de aproveitamento, mesmo sem ter havido nenhuma mudança de um edifício residencial para outro, a gente tem assistido a esses vários desmandos, e, no momento, são pelo menos 25 edifícios previstos para serem construídos nessa situação, e o atual processo de revisão do plano diretor ele vai abrir ainda mais possibilidades para isso. Então, isso não está no tema, mas eu acho que é sempre importante, no momento aqui do CAUDA, a gente está fazendo isso como uma denúncia. Né? Isso tem sido discutido aqui nas audiências do plano diretor. Mas vamos voltar aqui para a questão habitacional. Tá? Então, para a gente tratar aqui de Fortaleza, algumas informações que eu acho que são importantes para pensar a questão da habitação, é lembrar que Fortaleza faz parte de uma região metropolitana com outros 18 municípios. Tá? Fortaleza corresponde, assim, mas, por outro lado, é uma região metropolitana que tem a área que concentra a população bastante centralizada em Fortaleza e nas suas bordas. Tá? Então, esse processo de conurbação, inclusive, se deu de uma maneira induzida desde os anos 70, dos anos 80, com as políticas habitacionais de interesse social, ainda por conta do BNH. Tá? Então, o que a gente tem de espaços conurbados em Fortaleza, isso foi, num primeiro momento, provocado pelas políticas públicas do BNH, naquele velho processo que a gente sabe que aconteceu em muitas outras regiões metropolitanas, com a aquisição de terras em áreas rurais e a indução dessas áreas de conurbação, que depois gera o que a gente tem hoje em Fortaleza como o município mais denso do Brasil, ou a capital mais densa do Brasil, e que faz parte dos 10 municípios mais densos do Brasil. Tá? A gente vai, daqui a pouco, voltar a essa questão da densidade. Para dar uma visão aqui geral também, assim, em termos de região metropolitana, a gente está aqui numa região metropolitana que tem se alongado ao longo do litoral por conta de boa parte dos investimentos feitos em termos de estrutura viária, atendendo a certas demandas que vêm do setor turístico. Então, assim, prevalece esse crescimento de Fortaleza ao longo do litoral. Tá? E o processo de industrialização, que também ocorre desde os anos 70, mas que acelerou um pouco mais desde os anos 90, com programas de incentivo fiscal, que faz com que tanto a criação tenha havido um deslocamento das áreas industriais de Fortaleza para os municípios vizinhos, isso se complementa ainda mais com a criação do complexo industrial e portuário do PECEM. Mas, mesmo assim, a gente permanece tendo uma região metropolitana com a população extremamente concentrada na capital e nos municípios vizinhos, especialmente nas áreas, conurbadas e periféricas. Tá. Chegando assim, mais para Fortaleza, para dar uma visão geral também, antes da gente entrar na questão das políticas, tá, esse mapa a gente busca apresentar a diferença que a gente tem aqui em Fortaleza no seu processo de expansão. A gente tem aí nessa parte aqui em amarelo, aqui onde nós estamos, esse centro expandido, né, que se deslocou
do centro tradicional na direção dos bairros, aqui Aldeota e Meireles, e também essa descida nesse eixo sudeste de segregação, aquele mesmo processo que o professor Flávio Vilaça identificou para várias outras cidades, e que essa expansão, inclusive, ela já se dá promovendo também uma conurbação de outra maneira com os municípios ao leste, que é uma conurbação que se dá a partir de condomínios fechados, de loteamentos fechados, assim. Mas a conurbação, como a gente pode ver aqui, ela se deu nessa parte mais ao oeste, ainda através do BNH, e mais recentemente com os projetos do Minha Casa Minha Vida. Eu passei um monte aqui. Pronto. Está aqui. Tá aí. Então, a ideia principal aqui para a apresentação, né, para esse painel, é da gente buscar mostrar para vocês um pouco de como se manifesta a problemática habitacional em Fortaleza e de que maneira as políticas públicas têm sido elaboradas. Então, eu organizei a apresentação em torno desses três tópicos. O primeiro, de se tratar de um problema recorrente a partir do não atendimento às formas precárias de moradia. Um segundo, que trata da política que se desdobra em problemas. Então, a intervenção a partir da política pública, na verdade, quando a gente pensa no processo de segregação involuntária nos grandes conjuntos, a gente tem a geração e o agravamento desses problemas. E um terceiro ponto, que são as intervenções em favela, que não resolvem e que, na verdade, ampliam até os problemas. Então, passando um por um, uma por... Está aí. Ó. Ah, tá bom. Inicialmente, assim, quando a gente pensa no problema da moradia em Fortaleza, a gente pode dizer que em Fortaleza o problema da favelização se trata de um problema histórico. Um primeiro levantamento que se tem, que é a partir da planta de Fortaleza de 1859, houve a restituição dessa planta, um trabalho da professora Margarida Andrade, que ela nos mostra que o entorno de Fortaleza, quando Fortaleza se restringia à área central, já se tinha no seu entorno as chamadas pontas de rua, ou areias, como eram chamadas também, que é todo esse processo de favelização, a chegada dos imigrantes, que já ficavam aqui no entorno da área central. Quase 100 anos depois, isso aqui é o resultado de uma dissertação da Isabelle Almeida, lá na UFRN, que ela compõe a partir dos dados, buscando uma hemeroteca do jornal Povo aqui de Fortaleza, que ela vai nos mostrar, a partir das notícias de jornal, as referências que se tinha já às favelas, inclusive devendo ser alvo de remoção, mas que ela já registra aqui também o que seriam, na época, acho que eram até 15 áreas de favela, já na cidade, em 1945. Oficialmente, a gente só vai ter um primeiro levantamento de favelas, em 1962, quando aquelas favelas que tinham sido marcadas no jornal, elas são mapeadas, incluídas como uma questão a ser resolvida a partir do plano diretor de Fortaleza, na época, um plano diretor elaborado pelo arquiteto Hélio Modesto. Então, assim, é o primeiro registro que se tem de um dado oficial que já inclui as 13 áreas de favela aqui em Fortaleza. Pouco mais de 10 anos depois, um trabalho feito aqui pela chamada Fundação do Serviço Social de Fortaleza, ela já foi extinta, mas ela já levanta 81 áreas de favela em Fortaleza. Tá? Já é um total de 205 mil habitantes nessa área. 12 anos depois, um outro levantamento feito na época pela PROAFA, que se chamava Programa de Atendimento de Favelas da Região Metropolitana, criado em função daquele programa feito nos últimos anos do BNH, o PROMORAR. Então, aí já são
254 favelas, ou seja, no período de vigência do BNH, como em muitas outras cidades no Brasil, a gente tem uma expansão da favelização, triplica o número de áreas e quase o dobro da população vivendo nessas áreas de favela. O mapeamento posterior, quase 10 anos depois, a gente tem, já depois da extinção do BNH, um levantamento feito pela COAB, esse levantamento já feito para nortear as ações do programa Promoradia. Então, aí já são 355 favelas em Fortaleza, 544 mil habitantes. Isso aqui a gente está pensando num número crescente, que a gente já está chegando aqui a praticamente um terço da população de Fortaleza vivendo em favela. Tá? Mas tudo pode piorar. Tá? Em meio a esse, quando se constata esse número, uma das medidas do poder público, na época estadual, que ainda existia a COAB, ainda não tinha sido extinta, e o órgão de habitação da prefeitura, que ainda não tinha, na verdade, sido criado, se restringia a uma mesa que ficava vinculada ao gabinete do prefeito, esse órgão ele passa a tentar captar recursos do programa Habitar Brasil BID, tentando formular um contrato, né, já que se tratava de uma capital com esse problema tão grave. Então, nas iniciativas do Habitat Brasil BID, a partir da ação da componente desenvolvimento institucional, uma das práticas que vai acontecer, né, nesse início é a utilização desse levantamento aqui. Isso aqui são as 79 áreas de risco de Fortaleza, onde viviam, na época, menos de 10 mil habitantes, quando não se falava em mudanças climáticas, mas já se tinha aqui uma situação em que, nos dias que caem em Fortaleza as chamadas chuvas vintenárias, são chuvas que beiram quase 200 milímetros em 24 horas, então que essa parte da cidade fica alagada e que tem sempre muita perda a partir da população. Então, o que foi feito na época pelo Centro de Defesa e Proteção dos Direitos Humanos, que esse mapa ele foi montado a partir das denúncias na defesa civil, de quem tinha sido atingido e buscava uma solução através da defesa civil. Então, a prefeitura ela desconsidera aquele mapeamento que se tinha e ela passa a focar apenas nas áreas de risco. Então, esse é um mapa que persegue, na verdade, a política pública de habitação de Fortaleza até hoje. Assim, a tentativa de resolver esse problema das áreas de risco. Aqui a gente já está falando do... Deixa eu ver se eu passei demais aqui. Não. Aqui a gente já está falando do levantamento mais recente. Tá? É um levantamento mais recente que já tem 12 anos e que aponta, em Fortaleza, 843 assentamentos urbanos precários. Aqui a gente já tem uma situação que já não são apenas favelas. O problema da precariedade ele começa a se diversificar, se complexifica. A gente já começa a ter os chamados complexos, as favelas que vão se conurbando. E, um processo de encortiçamento dentro das próprias favelas. As favelas mais centrais elas vão entrando num processo de adensamento, de autoverticalização. Então, quando se tem 100% de taxa de ocupação em cada lote, e quando esses lotes começam também a ter 2, 3 pavimentos, isso faz com que a situação que a gente tem aqui nesse mapa, os assentamentos urbanos precários, aqui já são quase 42% da população de Fortaleza, vivendo em menos de 10% do território. Então, a situação de capital mais densa, se a gente olha para os assentamentos urbanos precários, para as favelas e comunidades urbanas, como passam a ser chamadas agora, a gente tem uma situação ainda de maior gravidade. Tá? Considerando ainda essa questão do problema ao qual as políticas não chegam, eu completo essa fase colocando aqui a situação do déficit habitacional em Fortaleza. O déficit habitacional, quando a gente pensa em coabitação, quando a gente pensa em ônus excessivo do aluguel para quem tem renda abaixo de 3 salários, ele é concentrado nos bairros mais próximos ao centro.
E quando a gente vai olhar as políticas públicas de habitação, em termos de construção de conjuntos, é claro que eles vão estar em áreas mais distantes. Então, a gente tem muitas vezes a saída, porém, em pouco tempo, o retorno para essas áreas. Assim, se é uma favela que foi removida, ela acaba retornando. Se é alguém que estava no cadastro da prefeitura, é alguém que acaba retornando pela condição de reassentamento, que muitas vezes significa 2 horas para ir, 2 horas para voltar. Numa situação que as condições de mobilidade não são das mais favoráveis. Ao mesmo tempo, ali eu estou falando de dados ainda do censo de 2010, ao mesmo tempo, o censo mais recente, ele já revelou que em Fortaleza existem 173 mil imóveis desocupados. Tá? E desses que são desocupados, 28 mil são de veraneio. Tá? Então, realmente desocupados, domicílios vazios, nós temos 145 mil imóveis. Ou seja, quase o dobro do que a gente tem enquanto déficit. Então, e esse mapa, apesar de serem dados oficiais, ele nunca é utilizado na formulação de uma política pública de habitação, na concepção de um programa, especialmente para considerar as áreas de reassentamento. Isso não quer dizer que, na nossa política urbana, não haja instrumentos que digam que aqueles vazios urbanizados devessem ser alvos de programa de democratização do acesso à terra urbanizada. Indo para o segundo ponto, né, que a gente fala da política que se desdobra em problemas, a questão da segregação involuntária associada aos grandes conjuntos. Eu acho que meu tempo deve estar bem pequeno já, né? Hã? 10. Ah, então vou correr aqui. Ó. Aqui mais para a gente perceber, quando a gente tem um levantamento dos conjuntos, ainda da época do BNH, o quanto eles já induziram esse processo de expansão que deixa muito evidente todo esse setor aqui como área para expansão do setor imobiliário. Mas que, quando se teve, nesse período, anos 70, anos 80, uma periferização, aquele processo que eu falei de incentivar uma conurbação, deslocando especialmente população de Fortaleza, né, quando a gente está falando de programas habitacionais do BNH, não é um programa habitacional de interesse social. Assim, já se tinha um atendimento a uma chamada demanda solvável, né, de quem podia estar lá, quem conseguia ficar cadastrado. Só que, quando a gente vem no mais recente, que foi o programa Minha Casa Minha Vida, especialmente aqui considerando a sua segunda fase, a gente teve a geração de uma nova frente de expansão em Fortaleza. No caso, todos eles, boa parte deles concentrados em Fortaleza, quando a gente teve a construção desses grandes conjuntos, especialmente na segunda fase. Na primeira não houve interesse nenhum das empresas que fazem parte do Sinduscom aqui, das incorporadoras, mas o que nós tivemos aqui foi a produção de quase 25 mil unidades habitacionais nessa borda de Fortaleza aqui. Por esse mapa, a gente vê como o mapa de maior carência de habitabilidade. Essa área aqui, ela vem a se juntar com muitos outros conjuntos, e só nesse trecho aqui, a gente tem o equivalente ao 7º município do Ceará, em termos de população, com um agravante, sem prefeitura. Às vezes, a prefeitura não ajuda muito, mas sem prefeitura, sem equipamento social algum e com sérios problemas de mobilidade. Então, um verdadeiro depósito de pessoas que foi criado nessa situação aí. E o mais grave é que, pelo próprio plano diretor, essa área era considerada uma zona de ocupação restrita. Então, houve a necessidade de modificação da lei para viabilizar justamente a aprovação desses empreendimentos. Boa parte deles, para vocês terem uma ideia da concentração fundiária em Fortaleza, corresponde a uma das glebas da família Montenegro. É uma gleba que começa em Fortaleza e atravessa outros 2 municípios. Tá? Então, para a gente ter também essa dimensão da desigualdade em termos de concentração fundiária. Para a segunda fase, quando houve essa construção dos grandes conjuntos,
ela também está associada ao que a gente teve aqui em Fortaleza, na época da Copa, né, quando Fortaleza foi sede da Copa, que eram os grandes projetos urbanos, como esse aqui, no caso, que eram as obras do VLT, que previa a remoção de 23 comunidades que estavam aqui justamente na área de maior valorização imobiliária, que eram para ter sido deslocadas justamente para aquele setor. Então, o resultado desses conjuntos é esse padrão de ocupação. Tá? Assim, a gente está aqui num seminário de habitação do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, mas a gente acaba falando muito mais de planejamento urbano, numa leitura crítica do que tem sido feito na cidade. Não há nem o que comentar em termos de projeto urbanístico e arquitetônico, pelo resultado que a gente tem, quando a gente pensa que aqui são 25 mil unidades iguais. A diferença é que uma fica no térreo, a outra pode ficar no terceiro andar. E que uma tem o sol de frente e a outra não pega o sol da tarde. Só isso. Então, ó, só para... Isso aqui são as imagens recentes. Caramba. Está aqui, ó. Uma imagem desses conjuntos que a gente... Assim, eu gosto sempre dessa foto, que ela mostra o quê? As famílias que foram deslocadas para esse conjunto, as crianças permaneceram como estudando numa escola distante. Então, na hora que o ônibus escolar chegava lá, 2 horas antes de começar a aula... Então, elas aproveitavam essa sombrinha aqui e deixavam as mochilas em fila para garantir o canto, para não ficar no lado do sol na Topic, no micro-ônibus que ia levá-los para a escola. Tá? Esse aqui é o mais recente, que é um conjunto que já está tendo a sua borda totalmente ocupada. Na ausência de serviços, a população vai lá se virando e criando muitas... Assim, o terciário informal... E esse aqui é uma maravilha também, que já é a iniciativa de construção de um duplex. Não havendo nenhuma alternativa de progressividade, que essa família aqui ela começou. Isso aqui é um prédio construído, são edifícios construídos em steel frame. Tá? Então, assim, são paredes de 8 centímetros, em forma. Então, abriu-se o telhado e se está fazendo um duplex. Aqui são os dados que a gente, na época, pôde fazer esses levantamentos, indo de casa em casa, que hoje em dia já não é uma possibilidade, não é mais possível por se tratar de uma área dominada pelo tráfego. Tá? Assim, na época, assim, 10 anos atrás, a gente pôde ir lá aplicar um questionário de casa em uma amostra de 10% desse conjunto. Hoje em dia, não mais. Mas, quando nós fizemos isso, a gente pôde verificar os bairros anteriores à mudança. Assim, o quão esses projetos representam um processo de desterritorialização, removendo famílias que estão nessas áreas de favela e que, muitas vezes, também promovem uma valorização imobiliária pela saída dessas comunidades. Tá? O terceiro e último bloco, assim, acho que vai dar tempo, tá? Que é quando a gente vai ver o olhar para as intervenções em favela. Então, inicialmente, o que a gente tem aqui em Fortaleza é que, quando se pensa em urbanizar favela, se pensa em remover favela. Raramente, assim, são difíceis os projetos que a gente tem uma intervenção em favela que signifique a sua urbanização, uma urbanização integrada, que busque resolver os problemas com o entorno, tá? Que busque reassentar nas proximidades as famílias que tenham que ser removidas para abertura de via. Enfim, todo aquele receituário que a gente sabe, a partir dos estudos da Laura Bueno, por exemplo, do que é um bom projeto de urbanização de favela, né? Quando a gente olha aqui para Fortaleza, isso aqui são as ações dos 2 primeiros mandatos da Secretaria Municipal de Habitação, que já foi criada nesse século. Então, se a gente está numa cidade que é um problema... secular o problema da moradia em se tratando de urbanização de favela, nós tivemos a criação de uma secretaria, o processo efetivo de municipalização
da política de habitação em Fortaleza, ele só vai se dar nesse século. Tá? E, na época, a grande mudança é que já se passou a ter... Já se passou a ter alguns casos de urbanização que o reassentamento se dava nas proximidades. Mas, em todo caso, manteve-se, para algumas situações, o deslocamento para as áreas periféricas. Posteriormente, a gente teve, com as ações do PAC, né, nessa gestão anterior a que eu me referi, houve também todo um trabalho de elaboração de projetos para a captação de recursos para as obras do PAC Favela, muitas delas, inclusive, utilizando projetos bastante incompletos, aquela correria que foi quando os editais do PAC foram lançados, mas, de qualquer maneira, fez-se com que, em Fortaleza, nunca tinha havido tantos recursos para a urbanização de favela. Mas manteve-se, de certa forma, um processo, o programa de aceleração do crescimento aqui em Fortaleza, ele consegue atingir 111 favelas, ele consegue, entre aspas, beneficiar 50 mil famílias, especialmente 18 mil famílias que ainda vão ser alvo de remoção e reassentamento, e um reassentamento que se dá, como no caso desse programa aqui, que era um projeto de macro drenagem para conter as áreas de alagamento, que há esse deslocamento das famílias para esses conjuntos aqui na periferia e também para aquele outro grande núcleo, que vai ser uma alternativa mais recente, que é dada para as áreas que foram urbanizadas aqui na faixa litorânea. Essa faixa litorânea que está sempre como na perspectiva de abertura para expansão do setor imobiliário. Colocando aqui para vocês, vou passar aqui bem rápido para buscar concluir, a gente consegue ver no que foram essas ações do PAC, já assim, para uma cidade que tinha poucas favelas urbanizadas, a gente hoje consegue até pensar numa tipificação do que têm sido as intervenções em favela, quando a gente reconhece que há as pequenas favelas que se encontram em situação de risco, mas boa parte delas, inclusive, são favelas que vêm em processo de urbanização desde os anos 2000. Então, o PAC, ele serviu para completar essas urbanizações, e boa parte delas, inclusive, com reassentamento nas proximidades. O segundo tipo que a gente encontra são as grandes favelas que vão ser urbanizadas. Então, grandes favelas, favelas históricas da cidade, como essa daqui, que é o Grande Pirambu, que é uma favela que são três bairros. A gente sempre comenta aqui que existe o programa Favela Bairro no Rio. Aqui a gente tem os bairros favela. Esse é o bairro inteiro. Então, esse projeto aqui, quando ele foi feito, ele tem muitas ações concentradas, inclusive, na borda, mas que houve, na época, um reassentamento nas proximidades, as primeiras intervenções. As mais recentes têm, inclusive, conduzido ao reassentamento em áreas mais periféricas. E o terceiro tipo, que são os programas de urbanização de favela, como esse que é em torno do Rio Maranguapinho, que são aquilo que eu falei, das 50 áreas, são 50 mil famílias atendidas e reassentadas nesses conjuntos na área periférica. E são projetos assim, que houve toda a retirada da população, e que, em muitos casos, a gente sabe que há terrenos vazios. Aqui em Fortaleza, há um projeto feito pelo Ceará Periferia, uma ONG histórica aqui da cidade, que trabalhou, na época dos programas da questão da área de risco, foi feito um projeto modelo que considerava o reassentamento nas proximidades, inclusive feito por mutirão, com autogestão e tudo mais. Na época, foi um projeto realizado com apoio da Cáritas francesa e espanhola. E, ainda na questão da atuação em favela, a gente também tem esse tipo de atuação. Isso aqui é um mapa de um projeto que a gente tem no laboratório, que é o Observatório de Remoções. Isso aqui é o mapeamento das... esse dado, acho que ele foi só até 2020, a gente ainda não... Já tem novos dados, ainda não está no mapa atualizado. Mas aqui são 340 remoções e ameaças de remoção
denunciadas junto à Defensoria Pública e aos escritórios de direitos humanos. Então, isso também, boa parte dessas ações, elas são conduzidas pelo Estado. Não é assim uma capatazia, não é o proprietário que chega. Muitas delas são pelo Estado, pelo próprio município. E chama a atenção que esse mapa aqui, esses pontos rosa, né, bordô, eles são as remoções, e em marrom são os vazios da cidade. Os vazios que estão justamente naquele setor para onde a cidade do mercado imobiliário se expande. E essa política pública tem sido no sentido de garantir esses terrenos e de impedir essas remoções e de promover essas remoções. Ao mesmo tempo, esse mapa aqui ele mostra as zonas especiais de interesse social do tipo vazio em Fortaleza. Essas zonas elas foram demarcadas em 2009, e, se não me falha a memória, até hoje nenhuma delas foi ocupada com uma unidade habitacional de interesse social. Tem uma que foi aonde foi construído, mas o acerto foi feito, inclusive, antes da área ter sido mapeada. De vez em quando, assim, Raquel, Dito, pergunta, Renato, tem algum caso aí para a gente fazer? Eu digo, olha, continuamos sem, ficamos devendo essa oportunidade. Então, isso aqui são os casos de remoção, ao mesmo tempo que a gente tem toda essa situação de espaços vazios, legalmente, oficialmente reconhecidos como áreas para reassentamento. E aqui, para fechar, que é o caso que a gente vê também nessa questão das políticas parciais, né, que parciais no sentido de não completar o tudo que deveria ser feito, que é o caso das zonas especiais de interesse social de Fortaleza, que foram consideradas prioritárias, tá? E que, ao serem prioritárias, elas passariam por um processo de planejamento, que seria a elaboração dos planos integrados de regularização fundiária. Em 1989, até 1992, eu aprendi na Prefeitura de São Paulo, na gestão da Luiz Erundina, que, quando se quer urbanizar uma favela, tem que se fazer um levantamento plano altimétrico cadastral. É preciso saber dos lotes, a demarcação da parcela de cada um, a largura da via, quem mora, aonde está a soleira, aonde está o banheiro, se a casa foi feita. Era básico isso. Isso fez parte, na época, foi quase a minha residência. Eu era um recém-formado e tive a sorte de cair nessa gestão graças a um convite da Rossella, que me deu essa oportunidade. Então, isso que eu aprendi naquela época, o que a gente tem hoje é que se busca fazer regularização, se buscou, na época, fazer um plano de regularização fundiária sem a elaboração de um levantamento plano altimétrico cadastral. Qual é o resultado? Esses planos foram feitos e não servem para nada. Tá, eles continuam, assim, essas ex-prioritárias, elas continuam prioritárias, mas, de qualquer maneira, eles colaboraram bastante para uma desmobilização nessas comunidades. Aquilo que estava previsto ser feito em 2 anos, foi feito um acerto com quem se dispôs a ser consultor nesses projetos, para fazer em 4 a 6 meses, sem informação. E o resultado é esse. E aqui é um dos casos, né, que a gente tem aqui, do caso lá do Serviluz, que é uma área que a gente tem estudado, é a área assim, que se fala do grande projeto urbano, mas a gente fala assim, que aqui é o verdadeiro grande problema urbano de Fortaleza. Então, para essa área, assim, foi feito um levantamento tão somente com imagem de satélite, onde identifica quais são as vias com largura menor que 1,20, quais são as casas com testada menor que 3 metros, quais são os lotes com menos de 30. Independente de saber quem mora lá. Então, essas áreas que deveriam, isso aqui é um levantamento de 2019, um estudo feito em 2019, que, na verdade, também totalmente ultrapassado, e aqui é só para a gente ter uma imagem, né, do que é essa área em termos de densidade. Fica aqui na beira da Praia do Futuro. Eu acho que eu paro por aqui. Sim, eu fecho com esse último mapa, que eu acho que é interessante a gente perceber, esse dado aqui é do último censo do IBGE, tá, onde a gente sabe que Fortaleza passou a ser o 4º maior município do Brasil em população, apesar de ter perdido população.
diminuiu a população, mas ela é o quarto maior município. Só que, quando a gente olha a distribuição da população, o que chamou muita atenção é a gente perceber que os bairros que foram beneficiados com as obras do PAC, urbanização de favela, eles diminuíram a população. E os bairros onde foram construídos os conjuntos, justamente em áreas sem infraestrutura, é onde se concentra a maior parte do crescimento demográfico. Essa área aqui ela teve um crescimento, assim, acho que 1.700% nesse bairro. A partir de era uma área vazia, como eu disse, era uma zona de ocupação restrita, mas é a área para onde foi deslocado um dos maiores conjuntos do programa Minha Casa Minha Vida. Tá bom? Então, era isso. Sejam bem-vindos à Fortaleza. Tá? Infelizmente, vocês estão aqui nessa parte que não conhece, que não dá para ver a cidade como um todo. Tá? Mas, se vocês quiserem conhecer uma das vias prioritárias, tem aqui pertinho, dá para ir a pé até o Poço da Draga, que fica aqui na beira da Praia de Iracema. Tá bom? Obrigado, professor, pelas palavras, tá? Imagina. Agora teremos as conselheiras Carla Tames, né, e Denise Vogel, do CAU Brasil, que compartilharão as perspectivas sobre a política habitacional de interesse social no Brasil, com foco na transição do programa Minha Casa Minha Vida para o novo programa Minha Casa Minha Vida Reconstrução. Carla é especialista em desenho de mobiliário urbano pelo Instituto Europeu de Design e em perícias. Atualmente, coordena o curso de arquitetura e urbanismo da Finca, bem como projeto de extensão com foco em ATIS, assistência técnica para habitação de interesse social. É conselheira federal, né, eleita por Rondônia, no CAU Brasil. E Denise, larga experiência em planejamento urbano e regional, gestão e licenciamento ambiental de grandes projetos de investimentos nas áreas de energia renovável, petróleo e gás. Atualmente é coordenadora geral do Plano de Estruturação Territorial do Leste Fluminense e é conselheira federal suplente do CAU Brasil pelo Estado do Rio de Janeiro. Bom dia a todos. Que bom ver aqui a plateia com os rostos que a gente viu ontem. A gente saiu daqui muito tarde e é muito bom vê-los todos de novo hoje de manhã aqui dispostos para mais um dia de trabalho, mais um dia longo. Eu e Denise somos da CEPUA e nós vamos fazer essa apresentação em conjunto. Ela vai ter três etapas, a Denise vai iniciar, depois eu vou trazer um breve relato sobre a situação das políticas de habitação de Rondônia e da Amazônia, e depois Denise volta para fazer o encerramento. Tá bom? Muitíssimo obrigada. Bom dia aí a todos. Eu vou pedir desculpas, porque o nosso tempo é muito curto, então eu vou ter que correr, realmente vou. Tá? Bom, esse título eu sei que ele é provocativo, né, do N ao L, então é exatamente para a gente ter um panorama das dificuldades que a gente está vivendo em termos de políticas de habitação de interesse social no Brasil, desde o nacional até o local. Tá? Perspectivas e desafios. Gente, a gente para meu tempo aí, porque isso aqui eu não sei como é que está funcionando. Senão eu vou ficar perdendo tempo. Perdão, corta meu tempo um instantinho. Ok, vamos lá. Bom, com certeza a gente está falando de um problema extremamente difícil de resolver. Né? Nós tivemos ontem essa visão, e o déficit habitacional realmente é muito difícil, a gente sabe disso. E a sensação que a gente tem, como eu tenho dito e ontem foi falado também, nós estamos enxugando gelo. Se a gente não tiver uma solução um pouquinho mais efetiva, nós vamos continuar a enxugar gelo. Então, na verdade, algumas organizações para a gente falar agora. Primeiro bloco, uma pequena retrospectiva e uma visão geral sobre o tema. Depois vamos falar exatamente da contextualização do tema e da importância das políticas de habitação e interesse social no Brasil.
um diagnóstico situacional no Brasil e, por último, que eu acho que é o que é mais interessante, é uma visão propositiva que a gente traz com muita humildade. Primeira coisa, então, para a gente se localizar, na década de 60, nós temos aí a criação do Sistema Financeiro de Habitação e do BNH, com foco nas famílias de baixa renda. O governo federal passa a assumir a Política Nacional de Habitação e estimula a construção do financiamento de HIS. A Caixa Econômica passa, portanto, a administrar o passivo e o ativo do BNH. Na década de 70, a gente avança um pouquinho, mas, infelizmente, a gente tem uma crise econômica forte, desemprego e alto custo do solo urbano e uma falta de política habitacional. Obviamente, vão surgindo as soluções precárias e individualizadas para a construção. Automaticamente, o setor privado passa a ocupar o espaço, essa lacuna, apenas para o segmento de maior renda. As ações passam a ser financiadas com recursos da poupança do FGTS, amplia-se a crise econômica com o tempo e provoca, com a inflação, mais desemprego, a queda salarial e um profundo desequilíbrio no sistema financeiro de habitação e a extinção do BNH. O processo acelera, portanto, a favelização e a ocupação das áreas de risco e o cenário que a gente tem hoje, todo mundo conhece. Automaticamente, a gente começa a ver que, em 2000, começamos a ter um outro cenário, com a Política Nacional de Habitação de Interesse Social, viabilizada pelo sistema e pela Lei do Estatuto da Cidade. 2003, a criação do Ministério das Cidades. 2004, você sabia que o Conselho da Política Nacional de Habitação de Interesse Social. Da Política Nacional de Habitação. Em 2005, é criado o Sistema Nacional de Habitação de Interesse Social para o acesso à tão chamada moradia digna. 2010, nós temos aí, municípios passam a manifestar intenção em participar do Sistema Nacional de Habitação de Interesse Social a partir de um termo de adesão, e esse termo é enviado à Caixa Econômica, que é o agente operador, com as leis de criação do Conselho e do Fundo de Habitação de Interesse Social. Após essa análise, a Caixa Econômica, então, arquiva esses documentos e encaminha esses termos assinados para o sistema e tomar as devidas providências no futuro, liberação de recursos. Não havendo pendências, o Fundo Nacional de Habitação, portanto, vai disponibilizar recursos para a elaboração do Plano Local de Habitação de Interesse Social. Em 2010, portanto, a verba provém do Orçamento Geral da União. A elaboração do PLIS é condicionante, obrigatória, imposta pelo sistema aos municípios. É obrigatório. O PLIS, portanto, deve contemplar, no mínimo, regularização fundiária, provisão de moradias, requalificação urbana e ambiental. A média de valores é de 50 mil para os municípios com até 20 mil habitantes e de 80 com mais de 20 mil habitantes. E, obviamente, que nesse pequeno período de 10 anos, basicamente, se procedeu às revisões dos planos estaduais e dos planos municipais. Apenas isso. Tá? O problema é que esse valor é absolutamente irrisório. Né? Fazer com esse valor um plano de local de habitação de interesse social é, no mínimo, preocupante, tá? Porque a maioria dos PLIs são absolutamente teóricos, sem dados primários, conforme o levantamento da Confederação Nacional dos Municípios. A elaboração é obrigatória, como a gente falou, e a partir de sua elaboração que os municípios e os estados vão consolidar essa política em nível local, desde que compatível com os demais instrumentos das políticas urbanas. O PLIS passa a ser, então, entendido como um conjunto de metas, de diretrizes, de metas, não é só de objetivos, de metas, para ações e indicadores. E, automaticamente, mais recentemente, nós temos aí municípios com mais de 50 mil, ele é obrigatório, com menos de 50 mil, passa a se fazer através de um processo simplificado. Mas, dentro disso, qual é a importância do plano estadual? O plano estadual é importantíssimo para costurar tudo isso. Se não tem um plano estadual, cada um vai fazer o seu processo individualizado. Tá? Essa interface é fundamental, mas, por favor, mediante a observância e a implantação dos outros instrumentos, senão fica tudo completamente perdido. Essa triangulação é fundamental e automaticamente faz a interface das orientações metodológicas entre o Plano Nacional, o tal N, o Plano Estadual, o tal E, e o Plano Local, que é o nosso PLIS. Tá? E aí, automaticamente, vai se estabelecer as regras para uma estratégia, que é a palavra-chave, na questão do déficit habitacional. Os planos estaduais vão, na verdade, responder a quatro perguntas. A primeira, que é fundamental, como é que a gente calcula esse déficit? Tudo bem, tem regra matemática, a gente sabe disso,
mas nós não estamos falando de cálculo matemático. Como é que a gente hierarquiza? Não sei, eu realmente não sei. Como é que a gente remaneja, reassenta e aonde, com base em que critérios? Se a gente não tiver um plano, isso tudo vai ser absolutamente político. E não é para ser político, não é para gerar voto, é para gerar resultado, com pouco recurso que se tem. Como é que a gente ajuda, portanto, esse poder público na alocação de responsável desses recursos? E, por isso, o PEHIS ele é tão importante na condução dessa política pública no Estado. Mas quais são os critérios para essa seleção dos municípios, para os municípios receberem os recursos? Primeiro, cidade com maior percentual de déficit habitacional com a base da Fundação João Pinheiro. Segundo, cidade com precariedade habitacional. Pô, acabou o critério. Todo mundo tem. Quais são esses critérios hoje? Porque tudo hoje é muito difícil, até a Vossa Oroca Urbana está entrando nesse cálculo. Então, é exatamente difícil a gente entender que, quando a Fundação João Pinheiro, que todo mundo sabe que é hoje em dia, né, a nossa provedora desses dados, vem alterando essa metodologia, esse cálculo, incorporando várias outras sugestões, na verdade, primeiro, ela tem o cálculo em cima das famílias sem moradia e em condições de moradia precária. A gente sabe disso. Somam-se a tudo isso mais dois componentes, o componente da coabitação e o componente do elevado custo de aluguel, que hoje é o pior fator no Brasil. Tá? O cálculo do déficit vem se dando por etapas, aferindo cada componente e subcomponente, partindo dos domicílios particulares. A ordem dessas etapas tem sido, basicamente, primeiro, dos classificados como permanentes. Eu vou ler rapidinho para vocês verem como é difícil, mas vou correr. Dos classificados como permanentes e improvisórios, selecionam-se e calculam-se os domicílios improvisados. Dos domicílios particulares e permanentes, são retirados os domicílios rústicos. Retirados os domicílios rústicos, identificam-se, então, os não rústicos, os tipos cômodo. Os domicílios considerados não cômodos são o ponto de partida para selecionar os domicílios com ônus excessivo com aluguel nas áreas urbanas. Dos domicílios particulares também são selecionados aqueles identificados como unidade doméstica conveniente de déficit. Pô, desculpa, isso é muito confuso. Só mesmo um computador para fazer isso, só mesmo pegando os dados do CadÚnico e fazendo esse cálculo. Como é que uma prefeitura, sem uma boa consultoria, faz isso com 50 mil? Faz isso com 80 mil? Não faz. Não faz, então fica teórico. É muito confuso. Primeiro, a gente tem que entender esses componentes, senão a gente não vai conseguir avançar. E, portanto, primeiro, considerar a habitação precária, domicílios improvisados. Pô, tem uma variação de domicílios improvisados. Hoje, agora, segundo os últimos dados, aumentaram de 9,5% em 2016 para 13,4% em 2019. E não estamos nem contando com a pandemia. Depois vamos pegar os domicílios que são rústicos, que são aí aqueles sem parede, de alvenaria ou madeira aparelhada. Isso aí é real. São Paulo, eu bati essa foto. Tá? Era uma pessoa que eu conhecia, que depois da pandemia não conseguiu, com excessivo aluguel, continuar morando no seu Brás, no seu bairro. Foi morar no seu carro. Trouxe tudo que ela podia e lá ela ficou. Tá? A coabitação, as unidades convenientes, né, como a gente chama, que são as moradias com um mínimo de 4 pessoas, com mais de um núcleo familiar morando em conjunto e mais de 2 pessoas por domicílio. As residentes em cômodos, que são quando as famílias dividem cômodos da mesma habitação. O ônus excessivo com aluguel tem sido dramático no Brasil. Tá? A gente tem que ter muito cuidado com isso, porque são números de famílias com renda domiciliar de até 3 salários mínimos apenas e que gastam mais de 30% de seu ganho com o aluguel. Tá? Mantém-se hoje no Brasil, portanto, como principal componente do déficit habitacional. Tá? De acordo com os dados do Censo de 22, esses resultados nos mostraram o seguinte: o Brasil tem 3 vezes mais domicílios não ocupados do que o déficit habitacional. O Censo de 22 revela que existem 11,4 milhões de domicílios vazios. Quem não conseguiu pagar foi para a rua, foi para morar em outro lugar. A quantidade de casas e apartamentos inutilizados é o dobro do número de famílias que não têm onde morar ou que vivem em condições muito, muito precárias. O que significa isso? Que o país bateu recorde em casas inabitadas, que a cada 100 domicílios particulares, 13 estão vagos, à venda para alugar, abandonados ou esperando para ser demolidos. Isso é muito sério. Isso é muito sério.
Mas como é que a gente, então, hierarquiza tudo isso? Como é que a gente hierarquiza a prioridade quando é aquela expressão que eu cresci ouvindo meu avô dizer, farinha pouca, meu migalha primeiro? Como é que a gente vai fazer um uso se não tem um plano? Não tem como. É possível hierarquizar todas as prioridades hoje em dia frente aos complexos problemas que a gente tem, não só considerando a pandemia como os extremos climáticos? E aí a gente começa a entender o seguinte, há 10 anos atrás tinha uma hierarquia. Eu coordenei o Plano Estadual de Habitação de Interesse Social do Rio nesse período, e eu discutia isso todo dia. Mas o que é prioridade? E aí a gente tem algumas imagens básicas. O que era prioritário? As famílias em áreas de risco. Tá bom, ok, a gente sabe, isso é sério, isso é área de risco. É. Os planos municipais de gerenciamento de risco estão aí. A gente está vendo o que está acontecendo. Estão desmontados, feitos com R$100 mil. 100 mil você tira imposto, 100 mil você paga o software para não trabalhar de modo pirata e se autorremunera para poder pagar a luz no final do mês. Você fez o quê para fazer um trabalho desta envergadura? Não há como, senhores, não há como. De acordo com a SEMADEM, são quase 925 mil pessoas só no estado do Rio de Janeiro. Peguei só o meu estado, que fica mais fácil. 87% só na região metropolitana. Segunda hierarquia, as famílias morando em habitações consideradas precárias. Isso é tão prioritário quanto o outro? Terceiro, as famílias desabrigadas em situação emergencial por conta de já terem perdido suas moradias em desastres anteriores. Isso é uma realidade. Isso é tão prioritário quanto a primeira. As vossorocas urbanas, nós estamos vendo casas formais, na área formal. Isso aqui, esse quadradinho, mostra uma cidade formal, que foi comida pelas vossorocas urbanas, que é o processo de pergolação da água pelo território. Quem é que vai pagar essa conta? Eu não sei quem vai pagar essa conta. E por aí a gente vai. Quarta hierarquia, famílias sem teto, acampadas em espaços públicos, viadutos, pontes e outros. Essa foto me incomoda muito, a todos nós, apesar da gente já ter banalizado isso. E essa? Pior, né? Isso é tão precário quanto o outro? Quem é mais prioritário? Quem é mais prioritário? A quinta hierarquia, famílias morando em habitações precárias dentro de APPs. A gente pode aprovar qualquer projeto nessas áreas? Não. Mas talvez esses daí não estejam em faixa de tão risco quanto os outros. Mas a gente está aprovando aquilo que é ilegal. Sexta hierarquia, famílias morando em habitações consideradas precárias do ponto de vista do material de vedação e cobertura, e não dispõe de saneamento. É isso. Tem cobertura, tem tudo, é precário. Como é que vai ficar isso? A oitava, famílias morando em aglomerações urbanas, que são as tais antigas favelas, comunidades urbanas. Isso já não é nem mais considerado. Isso já virou cidade formal. E aí a gente olha para o décimo que eu pulei, que são aqueles que têm habitação considerada adequada, mas que estão em situação fundiária irregular, que a gente está cansado de ver essa plaquinha. Então, na verdade, agora, hoje em dia, né, tem uma lei aí, a 14.620, lá de 23, que dá uma prioridade ao atendimento de domicílios responsabilizados por mulheres que tenham integrante com deficiência e que estejam em condições de desabrigo em áreas de risco. Tá? Agora, mais recentemente, uma mudança que está em vista, que a Comissão de Desenvolvimento Urbano da Câmara dos Deputados tem vista de aprovar que a prioridade passa a ser Minha Casa, Minha Vida para as famílias com pessoas com transplantes de órgãos. Bom, isso tudo tem que estar integrado. A política urbana tem que estar integrada com a ambiental. Eu vou passar isso aqui rapidinho, mas só para mostrar como é que tem que estar integrado. Parcelamento do solo é uma lei de 79. Todo mundo sabe que não pode construir em terrenos alagadiços, que não pode construir em terreno aterrado com material nocivo à saúde pública, que não pode estar construído em declividade acima de 30%. Todo mundo sabe de tudo isso. Todo mundo sabe, todo prefeito sabe. Mas isso aqui é recente, lá no Morro do Bumba, no Rio de Janeiro. Eu estava lá. Eu estava fazendo essa vistoria. Morreram 50 pessoas. Todo mundo sabia que não devia estar lá. Essa imagem também, em Maricá, foram construir Minha Casa Minha Vida numa área que já tinha uma cheia recorrente em todos esses anos. A gente não sabe para que serve um instrumento, então, de plano diretor, porque ninguém olha. Bom, e aí, para a gente fechar essa primeira parte, tem um breve diagnóstico da situação desses instrumentos no Brasil. Primeiro, sobre os PHIS, né, que são os estaduais. Isso é um levantamento do Estadic de 2020, do IBGE, tá, que mostra o seguinte.
O meu estado, viu, Leila, o Rio de Janeiro, nosso, não tem plano estadual de habitação e interesse social. E Rondônia, e por isso a nossa querida coordenadora da CEPUA vai nos dar o prazer de pegar o microfone já já para falar sobre isso. Não temos o plano estadual de habitação. Ele está pendente. Tá? Isso foi o do Rio de Janeiro, eu tive a oportunidade de coordenar, entreguei o plano foi aprovado, nunca foi implementado, agora, recentemente, me convidaram para fazer o atual. Falei, para quê? Para engavetar de novo? Então, vamos tentar conversar direitinho para a gente não ter mais um problema e os grandes, as grandes frustrações de ordem. Enfim, não foi tocado. Tá? Isso aí está parado, estamos tentando criar novos processos licitatórios agora. Tá? Então, os PLIs também não foram conduzidos corretamente. Sobre uma visão do Conselho e do Fundo no Brasil, que é a prioridade e prerrogativa para receber os recursos. Reparem, se nós olharmos por região, a região norte, Acre, Amapá, Amazonas, Pará, Rondônia, olha o Roraima aí, viu, nossa querida conselheira Graciete, e Tocantins, só para vocês terem uma ideia, o total de municípios é a barra cinza, tá? O vermelhinho, o laranja, é o município com o conselho, o verde é o município com fundo, aprovado por lei, e o município com PLIS. Olha aí os desequilíbrios. Eu chamo atenção para Amazonas, que a Carla vai falar nisso já já. Um total de 62 municípios, menos, muito menos de 25%, com conselho, com o fundo, e principalmente com poucos PLIS. Se a gente for para o norte, olha lá, está tudo marcado, menos de 50%. O que é que houve aqui? Corta meu tempo, gente, que eu estou atrasada. Estou correndo. Parei. Então, só para a gente continuar, enquanto volta a imagem, isso é lamentável. Tá? A gente está vendo que é um instrumento fundamental dentro do Sistema Nacional de Habitação de Interesse Social, que, se nós não olharmos para isso enquanto caos, CAU-BR, CAUS-UF, que a gente se engaje numa pesquisa para mostrar o seguinte, não podemos continuar assim. Olha o Nordeste, Alagoas, Bahia, Ceará, Maranhão, Paraíba, Pernambuco, Piauí, Rio Grande do Norte, Sergipe. Se você parar para analisar, não está indo, gente. Estou tentando aqui, Carlinha, mas não está indo. Olha lá. Todos esses daí, olha a grande defasagem. Olha lá. Menos da metade. Esse é o cenário. Rio de Janeiro sem o PHS, lamentavelmente, eu estou chamando um holofote para isso. Olha o cenário. São Paulo, viu, Rossella? Nós temos aí 645 municípios, né? Mas poucos ainda com PLIS. Tá? E aí, esses dados são de 2020, mas muito pouca coisa mudou. Na região sul, parabéns para vocês. Nós temos aí o estado de Santa Catarina mandando muito bem, como a gente costuma dizer, tá? Dentro dos seus 295 municípios. Quase 87%, quase 90% já com o conselho, com o fundo e com o PLIS. Isso é muito legal da gente ver. Tá? Na região centro-oeste, eu destaco aí Goiás, menos da metade. E sobre favelas, loteamentos regulares e o plano local de habitação de interesse social, é uma vergonha, porque é exponencial o crescimento de favelização, exponencial o crescimento de loteamentos irregulares e não cresce na mesma proporção a aplicação dos instrumentos de ordem. Aí, mesma coisa. Só para a gente perceber como é que nós estamos em todos esses. Tá? Sobre o PLIS, uma pequena visão que consolida como não estão sendo atendidos. Está muito baixo em relação aos percentuais que eles deveriam estar, de alguma forma, atendendo. Tá? PLIS articulado com o plano diretor. Aí, meus amigos, aí é uma vergonha. Não tem nenhum diálogo com o plano diretor. É isso que a gente fala, viu, Glauco? Porque se a gente deixa isso passar, a gente está enxugando, de fato, a gente está enxugando gelo. Bom, e é uma situação à frente, de acordo com o último levantamento do Ministério, já estou acabando, do Ministério das Cidades, olha as pendências que nós temos na região norte, na região sul. Algumas pendências são de ordem de leis, que têm que ser atualizadas. Mas, com certeza, o meu estado, Leila, a gente tem que brigar muito por isso, que o plano estadual, de fato, saia e que os PLIS subam em estatística e, obviamente, Rondônia. Tá? E aí eu vou ter o prazer de passar para a nossa coordenadora, Carla Camis, para ela dar o panorama da Rondônia e da região amazônica. Depois eu volto. Voltei, gente.
Parece que foi uma coincidência, né? Mas foi uma coincidência mesmo. Foi planejado Rio de Janeiro e Rondônia estarmos juntos aqui em cima hoje, trazendo esse assunto para vocês. Por coincidência, são os estados que a gente mais chama atenção, né, Denise? Com os índices muito parecidos, Rondônia e Rio de Janeiro. Estamos aqui nós duas juntas para falar sobre isso. Então, eu vou fazer um breve relato, tá? Inicialmente, sobre os PLIS e as políticas habitacionais de Rondônia, e depois eu trago um panorama sobre a Amazônia. Tá? Por que sobre a Amazônia? A gente está preparando um evento para outubro, está totalmente focado na Rondônia, e nós não temos como ir para esse evento sem ter um panorama claro de como está e de que nós vamos sugerir, qual é o direcionamento, como é que nós vamos andar para isso. Tá? E o próximo ano nós temos foco para estar com um trabalho na COP30. Rondônia, 52 municípios, aproximadamente 1.580 milhões de habitantes, isso é um dado do IBGE de 22. Pouca coisa mudou. Tá? Pesquisas realizadas em 2020 indicam que o estado possui mais de 23 mil domicílios em favelas, invasões e palafitas. E, gente, para quem é de Rondônia, quem conhece Rondônia, aqui eu converso com os conselheiros, com professores, e eles falam, nossa, eu estive em Rondônia. Quase tudo já está junto. A gente não consegue muito separar assim, o centro da cidade, a cidade das favelas. Tudo se aproximou muito. Tá? Representa cerca de 4,5% do total de residências no estado. Porto Velho é o município com maior número de domicílios em aglomerados subnormais. Tá? Eu vou mostrar para vocês isso. E vamos voltar um pouquinho atrás e falar sobre aglomerados subnormais. São considerados aglomerados subnormais cada conjunto constituído de, no mínimo, 51 unidades habitacionais carentes. Tá? Em que base? Ocupação irregular de terrenos para habitação, padrão urbanístico irregular, carência de serviços públicos essenciais e áreas com restrições à ocupação. Tá? Porto Velho tem 21 mil domicílios nessas condições. Guajará-Mirim, 908. Guajará-Mirim é a cidade que faz fronteira com a Bolívia, com a cidade de Guajará-Mirim, que é dividida apenas por um rio. Tá? E aqui não estão os principais domicílios, mas sim os domicílios que têm maior número desses aglomerados. Tá? Cacoal, 503 domicílios nessa situação. Ariquemes, 90 domicílios. E Vilhena, 30 domicílios, que é o nosso estado que vai fazer já a fronteira com o Mato Grosso. Parece pouco esses números, mas não é. Tá? São tecidos da cidade informal que se alastram dia a dia. Como eu expliquei para vocês, nós estamos juntando tudo. Tá? Como é que estão os nossos instrumentos? O estado ainda não possui plano estadual, não possui conselho estadual, possui apenas um fundo. Tá? 70% dos municípios estão sem PLIS. Dos que possuem, apenas 44% mantêm um diálogo, uma articulação com os seus planos diretores. O estado ainda não possui... E aí eu chamo uma atenção agora para que a gente possa olhar essa situação dentro da Amazônia. Tá? Acre, com 22 municípios, Amapá, com 16, Amazônia, com 62, Mato Grosso, com 141, Pará, com 144, Rondônia, com 52, Roraima, com 15, Tocantins, 139, e Maranhão, 217. Tá? E eu vou falar um pouquinho dessas políticas, tá? Dentro de cada estado, somente em caráter de números, para que a gente possa ter uma noção de como está. Tá? Então, de 2010, 16 aglomerados. Já em 2020, passamos para 26 aglomerados. Aí eu falo passamos, que eu sou vizinha do Acre, a minha amiga também da CEPUA, a Terezinha, que é do Acre, nós somos estados vizinhos, somos muito próximos, com realidades próximas. Então, a gente acaba se apropriando e falando que estamos, né, que somos. E olhem só, em 10 anos, um aumento de mais de 60%. Gente,
quando a gente deveria crescer em outros números, é nesses números que a gente tem avanços incríveis, 60% de crescimento. Vamos lá. No Amapá, em 2022, 32 aglomerados. Na Amazônia, em 2010, 16 aglomerados. Em 2020, já passamos para 86 aglomerados, gente. Isso é um absurdo o crescimento. Mato Grosso, 2022, 100 aglomerados. Pará, em 2020, 184 aglomerados. Rondônia, que eu já expliquei, 26 aglomerados. Roraima, em 2020, 15 aglomerados. Roraima também, a nossa Graciete aqui também da Cepua. Perdão, não falei Tocantins, desculpem. 66 aglomerados. Maranhão, em 2020, 133 aglomerados. E aqui eu faço um alerta também, tá, para a questão do estado do Amazonas. Amazonas é o estado proporcionalmente com maior número de aglomerados. Isso é uma informação do IBGE de 2022. Tá? 6 cidades do Amazonas registram o maior aumento de favelas nos últimos 38 anos. Uma porcentagem de aumento de áreas periféricas: Santo Antônio do Içá, 68%, Amaturá, 61%, e Tonantins, com 51%. Tá? Esse slide já foi. E aqui eu trago uma planilha com todos os números, resumindo, do que tem, do que não tem. Tá? Acre, Amapá, Amazonas. E aqui a gente pode olhar os PLIs, tá, para que vocês possam ter uma ideia. Já estou terminando, estou avançando o horário da Denise. A perspectiva, aqui já entra você. Perdão. Gente, então, assim, são números que realmente assustam. Tá? Nós estamos olhando com muita atenção para esses números, tá? Estamos trabalhando neles, mas era importante a gente trazer. Parece que nós somos uma comissão que não está trazendo só notícias boas, né? A gente traz uns números que realmente assustam, tá? Mas eu acho que é importante nós olharmos de frente para isso, para que a gente possa criar um diálogo sério e um trabalho que tenha um fim consistente. Denise, agora eu quero que você faça as conclusões. Ainda estamos dentro do tempo, a gente promete não se exceder muito, tá bom? Estamos com muita atenção nesse ponto. Obrigada, Carlinha. Fica aqui. Então, na verdade, o que nós... vamos lá. Eu acho que é o momento do filé mignon do que a gente entende. Vocês estão me escutando? Porque, para mim, está saindo um pouco. Provavelmente, falar das perspectivas e dessa visão mais propositiva. Parou aqui, gente. Não está indo. Quer sentar lá para você não ficar em pé, ficar ruim para você? Pode. Bom, vamos lá. Primeiro, eu acho que como é que a gente pode ajudar na minimização do déficit habitacional no Brasil? Tá? Primeiro, propor no âmbito, eu vou ler que fica mais fácil agora, propor no âmbito institucional a adoção de ações para modernização dos instrumentos das políticas urbanas e ambientais, instituindo a obrigatoriedade na elaboração de planos diretores parametrizáveis. Gente, isso é fundamental. Se a gente não parametriza, a gente não mede, a gente continua fazendo trabalhos absolutamente qualitativos. A gente precisa ter uma escala métrica para medir ou não o sucesso ou o insucesso nas políticas de desenvolvimento urbano. Quais são os objetivos principais? Estabelecer, portanto, as metas. Estabelecer as metas. Primeiro item ali, desenvolvimento urbano monitorado. Isso, inclusive, está na nossa carta, que foi apresentada aí pelo CalBR. Ampliar as exigências legais junto ao poder público municipal, tornando obrigatório, primeiro, a elaboração dos planos diretores, já incorporando as leis complementares que lhes são peculiares. Não é hoje fazer o plano diretor, daqui a 2 anos aprovar o parcelamento ou aprovar o zoneamento. Isso tem que ser concomitante, não tem como não ser. Segundo, a elaboração dos planos diretores incorporar nos planos diretores a obrigatoriedade do mapeamento das áreas de risco. Isso não é fazer se tiver recurso financeiro, não. É fazer. Tem que mapear as áreas de risco por desastres naturais. A gente precisa que esses instrumentos já deem conta dessas informações.
por último, tornar obrigatório, através dos termos de referência, para a contratação dos planos diretores, usando as grades estatísticas. Nós não usamos mais setores censitários do IBGE. Usamos durante muito tempo, mas não continuaremos a usar. Por quê? Porque, para você fazer análises temporais em cima dos setores censitários, quem trabalha com isso sabe, eles vão se segmentando, porque com o crescimento da população, eles vão se segmentando. E fazer essa análise cronológica, comparativa, é muito ruim e muito difícil. O IBGE trouxe, nesse primeiro censo agora, todo o mapeamento por grades estatísticas. E as grades estatísticas vão nos permitir, dentro dos perímetros urbanos e nas áreas rurais, termos uma base para fazer essas comparações métricas com muito mais sucesso no futuro. Tá? Segundo, direcionar proposta à assessoria parlamentar. Lamentavelmente, a nossa deputada não está aqui hoje, mas acho que a gente pode encaminhar, né, coordenadora? Direcionar proposta à assessoria parlamentar voltada à ampliação das exigências legais junto aos municípios, tornando obrigatório a elaboração dos planos diretores, já incorporando, portanto, as leis que lhes são correlatas, a obrigatoriedade das áreas de risco, perdão, está repetido, mas tornando isso obrigatório. É importante a gente lembrar que, em 2011, no estado do Rio de Janeiro, e eu vivi isso lá, o estado, todo mundo deve ter visto, a mídia divulgou muito, as grandes trombas d'água que aconteceram no estado do Rio de Janeiro, e a mídia, infelizmente, divulgou que eram 3 mil pessoas soterradas. Não foram 3 mil, não. Foram 5.588, até do que nós sabemos. Tá? Eu coordenava o plano na época. Então, eu posso dizer, infelizmente, com propriedade, o que eu vi. Tá? E automaticamente, já estou acabando. Tá? E automaticamente, além das mortes, a gente tem aí uma situação que, infelizmente, todo insucesso traz alguma coisa boa. Foi exatamente a partir daí, desse evento, que o então Ministério de Ciências e Tecnologia cria, em 2011, o Centro Nacional de Monitoramento e Alertas de Desastres Naturais, que é o nosso CEMADEM, com missão de monitorar e emitir alertas por municípios. Essa fonte, essa foto é exatamente que eu bati, tá? Infelizmente, essa senhora ficou muito conhecida na mídia, ela voltou para pegar o cachorro e foi rebocada por nós por corda. Tá? E eu dizia isso ao prefeito, mas depois eu falo nisso. Então, é obviamente que o CEMADEM vai depender desses documentos. Sem esses documentos, ele não consegue alimentar o seu banco de dados. Então, tornar obrigatório no plano diretor a elaboração de planos diretores métricos, mensuráveis, principalmente cobrindo os desastres naturais, é para a gente certamente fundamental. A questão das malhas estatísticas, como a gente estava falando, né, não só de 200 por 200 nas áreas urbanas, como de 1 quilômetro por 1 quilômetro nas áreas rurais, nos beneficiando aí dessa grande mudança que o IBGE está nos propiciando. Sairemos, portanto, de uma leitura por setores censitários para uma leitura de uma malha imutável para que a gente facilite o nosso planejamento urbano. Estou acabando. O item 3, a implementação, e aí, para mim, é a menina dos olhos de ouro. Eu estou à frente do plano, com muita humildade, o plano estadual, o plano de estruturação territorial de todo o leste fluminense, no estado do Rio de Janeiro, e a gente está tentando todo dia pensar, e por isso que é bom a gente estar junto, para pensar junto, né, Carlinha, que é o seguinte, o que que a gente pode fazer para evitar de enxugar gelo? Porque é aquela história, a gente bota dinheiro numa área, faveliza na outra. Bota dinheiro naquela área, faveliza na outra. E a gente assim vai trabalhando com os insucessos que a gente vê. Tá? Então, a gente está lançando no Rio de Janeiro o programa de remodelagem gradativa da cidade informal, que a gente chama de, eu não gosto de sopa de letrinha, mas estão chamando assim, que é o RGCI, Programa de Remodelagem, tá? Que é uma solução que está em proposição, que nós estamos discutindo, inclusive com as agências financiadoras internacionais, dentro desse plano, que, na verdade, ele traz exatamente isso, uma visão de continuidade, onde a gente tenta, de alguma forma, fazer o estudo de prototipagem no seguinte sentido, em parques urbanos de economia verde. Em parques urbanos de economia verde, com uma grande interface com as entidades internacionais para financiamento de novas habitações de interesse social. A gente tem conversado um pouco isso no âmbito do G20, que nós vamos sediar no Rio de Janeiro. O que é que nós estamos querendo dizer com isso? E aí eu pego essa borda que a gente está tendo acesso. Isso é uma área que é uma unidade de conservação de uma das mais amplas do estado do Rio de Janeiro. É a nossa torneira da água.
É daí que vem a nossa água, é daí que vêm as nossas principais nascentes. Se nós observarmos o processo de favelização, preocupa muito. Então, qual é a ideia? É a gente, de alguma forma, remanejar. Esse é um processo que vai ter que, a gente tem que passar por isso, vai ter que ter uma contrapartida. Essa contrapartida são os investimentos de fundos internacionais, remaneja, refloresta, e esse reflorestamento que vai nos dar a condição de moeda verde para financiar as outras habitações de interesse social nesse tecido um pouco mais sustentável. E, automaticamente, se você repara, a Mata Atlântica, nós temos nesse trechinho, de acordo com o meu levantamento de referenciamento, 15 mil hectares. Tá? Se a gente considerar 5,25 milhões são ao ano, se eu reflorestar esse trecho, eu tenho, em termos de moeda verde, esse valor dá para fazer muita casa. Dá para fazer muita casa, eu garanto para vocês que dá. O que, que tem o programa, portanto? O programa tem uma base conceitual e de cálculo estimado no seguinte sentido. Um hectare de floresta pode absorver até 10 toneladas métricas, obviamente que eu reduzi o valor para entender o cálculo. Um hectare, portanto, de floresta pode absorver até 10 toneladas métricas de dióxido de carbono por ano. No Brasil, o crédito de carbono é praticado basicamente hoje por um preço aproximado de R$ 25,00. Assim, como em um hectare gera-se, em média, 120 a 140 créditos de carbono, que é a unidade, dependendo da vegetação, claro, do bioma, da cultura, etc., este um hectare de floresta em pé, pode render cerca de R$ 3.500.000 por ano ao seu proprietário. Isso é uma cotação de março de 24, onde 15 mil hectares vezes 3 mil, perdão, milhões não, 3.500 anos, 3.500 anos, vão nos dar 52,5 milhões anuais. Dá para construir muita casa, garanto para os senhores que dá. A 2 mil metros quadrados, isso de acordo com os dados do SINAP, em maio de 24, serão 26 mil metros quadrados, 632 residências por ano, de 41,50 metros quadrados, foi o que eu desenhei lá com a equipe, dentro do Minha Casa Minha Vida. Tá? Isso é um dado, basicamente, que a gente, das cotações do Sistema Nacional de Pesquisa de Custo. Tá? O que significa dizer o seguinte, e aí eu estou basicamente terminando mesmo, que é a gente está dividindo esse programa em três fases. Tá? A primeira fase, que é onde a gente faz o cadastramento da população a ser remanejada, reloca para domicílios em aluguel social ou temporário, daí a necessidade da contrapartida ou do financiamento internacional ou do governo. Tá? E aí, automaticamente, faz a limpeza e a preparação do terreno, entra para a etapa 2, que é todo o reflorestamento com base nos prades, né, nos programas de recuperação de áreas degradadas, entra na segunda parte para a securitização, para a negociação com entidades internacionais. Todo mundo sabe que o Brasil ainda não regulamentou o seu processo de crédito de carbono, de venda de crédito de carbono. A gente continua usando um mercado voluntariado, tá certo? Mais sério. E quanto mais a gente certifica, o crédito fica mais caro, mas também você tem um poder de moeda muito mais forte. Daqui a pouco, eu acho que esse processo está regulado. E a gente vai poder usar isso como dinheiro, como moeda, para a construção das nossas unidades habitacionais de interesse social. Tá? Ingresso, basicamente, o ingresso de recursos na companhia integrada de integração com o Municipal de Desenvolvimento Urbano. A gente está criando essa letrinha, mas é um instituto de planejamento urbano local. Para entrarmos na fase 3, que é basicamente, aí eu não estou conseguindo ler daqui, vou tentar, me ajuda. Seleção de novas áreas, tá? A capacitação de mão de obra para economias verdes, que é um grande mercado, exatamente colocar os nossos arquitetos, os nossos urbanistas, entendendo de fato e ao pé da letra o sentido da resiliência urbana, e automaticamente fazer a capacitação de mão de obra para a construção civil sustentável, onde o CAL vai ser um grande parceiro, não tenho a menor dúvida disso. E, para terminar, a gente tem dito muito isso na CEPUA, e a Carla, que é a nossa coordenadora, tem nos dado muito apoio para isso. Glauco, eu te agradeço muito, mais uma vez, o empenho da pesquisa. Alessandra, a gente tem falado nisso, porque nunca foi tão importante no Brasil a gente reavaliar a utilização dos nossos instrumentos das políticas urbanas. Se nós não fizermos isso, eu não sei, enxugar gelo deve ser muito interessante num primeiro momento, mas totalmente frustrante no seu final, porque a gente não resolveu nada.
Então, acho que a gente agradece os nossos contatos aí. Tá? Obrigada. Então, obrigado às professoras pelas palavras, tá? Dando continuidade, nós convidamos agora a professora Liz Andrade, da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de Brasília, para falar sobre ecossistema urbano, resiliência e planejamento comunitário nas periferias. Lisa é professora doutora da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da UNB, coordenadora da Residência Multiprofissional Habitat, Agroecologia, Saúde, Ecossistema e Economia Solidária e coordenadora do Laboratório Periférico Assessoria Sociotécnica. Bom, primeiro tem que fazer o treinamento aqui, Renato. Eu tenho que apontar para cá, né? E essa setinha? Vamos tentar. Bom, gente, que responsabilidade, né? Depois de duas palestras magníficas, né? Então, vamos dar continuidade. Eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês. Estive na Semana da Habitação, ano passado. Então, agradecer em especial a Sandra, né, que nos entrou em contato, né? Agradeço. Agora, mais. Sou mais alta. Viu, Renata? Obrigada. Pequeno, né? Bom, então, voltando, né, agradecendo novamente, agradeço ao CAU-BR, que na gestão passada foi patrocinador da nossa residência, entramos no edital ATIS, então foi muito importante, com isso a gente está na segunda edição, com agora recursos do governo federal, né? Agradeço também ao CAU-DF, aqui a Ludmila Conselho, ele representando, né, também, que nos apoiou e sempre nos apoia. Bom, eu dividi a nossa apresentação, né, em ecossistema urbano, resiliência e planejamento comunitário em duas partes, né, quer dizer, em três partes. Primeira parte, falando dessa parte da questão das mudanças climáticas, ecossistemas urbanos, que eu trabalho com isso há 20 anos. Eu sou daquelas, daquele filme Não Olhe para Cima, estou sempre desesperada. Né? Então, alguém falou assim, Lisa, sua tese, a minha amiga Rejane, lá de Brasília, da CEDU, as pessoas vão entender sua tese daqui 10 anos, ela é de 2014. Realmente, agora, 2024, está todo mundo me chamando para várias frentes. Aí. Nossa, então, acho que a coisa está ficando boa. Né? Enfim, então, vou falar aqui um pouquinho. Oh, foi, né? Essa questão de não olho para cima, que me preocupa bastante, é a situação que a gente está. E é emergencial. Né? A gente vai ter problema, como vocês mostraram, né, de chuvas torrenciais e desastres extremos, e seca. E o que me preocupa, eu estudo sobre cidades sensíveis à água há 20 anos, né, sustentabilidade urbana, é que a gente não está preparado para enfrentar essa seca que a gente vai ter. Então, a gente vai ter nessa região, né, do Brasil, né, essa parte vermelha, chuvas torrenciais e seca, no sul, essa parte azul, né, bem essa parte de chuvas torrenciais. E aí o IPCC fala, né, nós temos que pensar em segurança hídrica, o direito à água e saneamento, redução de risco de desastre, melhoria das condições de saúde ecossistêmica, manutenção dos serviços ecossistêmicos, soberania alimentar, redução da pobreza e desigualdade. Então, como que a gente vai, né, atender a essa situação de redução hídrica em quase 40% em quase todo o Brasil, região norte, nordeste, centro-oeste, principalmente? E aí nós temos o projeto de lei, né, que foi aprovado, né, para adequação, né, plano de adequação às mudanças climáticas. E tem várias questões a serem debatidas, né, a gestão e redução de risco, né, prioridades das áreas, fortalecimento do setor agrícola, emissão de baixo carbono, enfim. Mas toca-se nada na questão habitacional. Né, segurança alimentar, nutricional, né, redução, né, das desigualdades, mas não se toca na questão habitacional, que, para mim, é central. Né, então, tem alguma coisa errada. Ainda está faltando conectar. Né, a minha tese de doutorado chama-se Conexões dos Padrões Espaciais dos Ecossistemas Urbanos.
Eu falo que não sou especialista em nada, eu tento conectar pessoas e ideias o tempo todo. Então, o que eu sempre aprendi, que estudando os assentamentos humanos mais sustentáveis, desde as comunidades tradicionais, as ecovilas, que a gente precisa pensar na moradia como uma forma de um abrigo mais sustentável, né? Pensar na água, pensar na energia, nos alimentos, tratamento de resíduos, junto, não separar. Né? Então, na hora que a gente mora em cidade, a gente ainda tem essa complexidade de juntar moradia, trabalho, lazer, educação. Né? Então, como é que a gente resolve essa complexidade num momento de extrema situação que a gente vai passar? Né? Então, o Nexus da ONU, né, ele inclui a segurança energética, a segurança alimentar e a segurança hídrica. E nós não estamos trabalhando isso. No Distrito Federal, né, por ser um território menor, a gente teria condições de fazer a relação cidade-campo muito mais fácil, se houvesse vontade política de integrar, né, as áreas urbanas e rurais. Aqueles pontinhos brancos são assentamentos informais urbanos e rurais, né, que poderiam estar integrados às áreas rurais. Ou seja, a gente precisa trabalhar a reforma urbana e a reforma agrária juntos. Né? O Brasil tem a maior parte da sua terra desocupada, né, Renato? 84% hoje da população mora em cidades. Né? Então, será que nesse extremo que a gente vai passar, a questão do campo ela é fundamental? Por que que a gente está amontoado em cidades? Né? Então, pensar nessa questão da sobrealimentar, tem a questão do encurtamento da cadeia alimentar. Né? Trazer essas hortas, agricultura local, né, as feiras, as cozinhas solidárias, em homenagem ao MTST, ao MTD, né, que lutam. A questão das bacias hidrográficas, a gente não planeja por bacia hidrográfica, a gente não planeja por microbacia, nenhum plano diretor trabalha nessa frente. Então, tem alguma coisa errada. Nós não estamos preparados, porque vem... Né? E a mudança começa dentro da gente, do que a gente faz, na nossa profissão, na nossa área, na nossa escola. Né? E eu tive a oportunidade de participar essa semana, né, do Programa Nacional Cidades Verdes Resilientes, sobre convite, né, da Secretaria Nacional de Periferias. Né? Fui debater essa parte de misturas verdes, soluções baseadas na natureza na periferia. E eu falei com eles, né, olhei bem, analisei o programa, ainda falta integrar a cidade-campo. Então, deixei esse recado, né, essa contribuição, porque eu fui consultora do MMA em 2012 para Estadar, Cidade Sustentável, está publicado no site do MMA, fui na Rio Mais 20. Então, a gente ainda precisa estar mais aproximando a cidade-campo. Né? Outra questão que se fala muito na Europa, eu estou em contato com os arquitetos franceses, amigos, é que se fala da cidade de 15 minutos, né? É a cidade que se resolve tudo. Onde a deputada falou muito isso, a habitação ela tem que estar conectada com os espaços da cidade, né? Os espaços comunitários, né? A vida urbana, essa vitalidade. Né? Então, só se fala isso hoje na Europa. Moradia, trabalho, acesso à saúde, equipamentos comunitários, educação. Né? Então, como é que se resolve isso? Em situações extremas, isso é muito importante. E ainda integrar com a produção de alimentos. Né? E aí, a lição que eu tiro, eu desencantei bastante com a política urbana no Brasil, depois dos relatos de todos os colegas aqui, eu decidi ser da extensão, trabalhar direto com as comunidades. Então, pode ser uma formiga no oceano? Pode. Mas aí a gente sente que está sendo útil. Né? Então, é assim que a gente tem trabalhado, essa governança, essa democracia participativa, os planos comunitários, os planos de bairro. Né? Esse aí é o plano de bairro Santa Luzia. Essa população ela ia ser removida, tinha uma ação civil pública desde 2015, e não vai ser mais. Por insistência nossa, de vários projetos, pesquisa e extensão junto, de bater na mesa do juiz e não aceitar, né, Ludmila? O juiz Maroja, olha, cansei de audiência pública, fui direto falar com o juiz. Falei, agora você lê todos os trabalhos da universidade que nós fizemos para manter essa população aí de forma sustentável, porque o mais grave é o que a cidade do automóvel estava fazendo no Parque Nacional. Né? Então, a gente, com estudos científicos, a gente consegue realmente mexer. E aí, minha tese de doutorado é muito em cima dos ecossistemas urbanos. Né? Então, eu descobri, estudando os ecólogos americanos, né, que a gente poderia, o Instituto Carey,
que a gente tem que pensar nas questões biológicas, contexto social, contexto físico, mas o ambiente construído, a forma urbana, faz muita diferença. Os arquitetos e urbanistas vão poder ajudar nessa questão da crise hídrica. A forma como a gente desenha cidades, a forma como a gente planeja, faz diferença na restauração dos ecossistemas, né? Então, além disso, o ecossistema urbano ele é tratado também como desenho urbano social transdisciplinar, transescalar, né? Então, a gente tem um trabalho emergente, de baixo para cima, onde as comunidades também participam desse processo de planejamento. E muito pautada na minha tese de doutorado na linguagem de padrões do Christopher Alexander, né, que foi decodificando como a gente pode trabalhar os processos de planejamento, projeto de planejamento, com as comunidades. Porque eles não entendem a questão técnica. E a gente não entende também o saber deles. Eles sabem, a gente trabalhando nas comunidades, eles sabem muito mais as áreas, conhecem muito mais os problemas do que a gente, né? Então, a gente vem trabalhando, fomos certificados pelo Banco do Brasil, Fundação Banco do Brasil, como tecnologia social. Os meninos com os TCCs do Grupo Periférico foram muito premiados, muito do CalBR, né, do CalDF, né? Enfim, várias frentes que a gente abriu. A gente trabalha com as dimensões da sustentabilidade urbana, né? Todo projeto de urbanismo nosso é pautado, não dá tempo de eu explicar aqui. Isso é um trabalho que eu fiz com a Fiocruz, nenhuma dessas pessoas eram arquitetos, e foi importante trabalhar uma metodologia que eles... que a gente pudesse trocar sobre o território, são agentes territoriais. Aqui, em homenagem à deputada Érica Cocai, que foi um trabalho premiado, a Vila dos Catadores Ciclistas, que a gente fez no plano piloto. A Érica está na linha de frente, tentando viabilizar esse projeto. E a gente vai conseguir, já estamos conseguindo o terreno. E é uma solução para o DF. A gente tem vários catadores que são tratados como resíduo. E, na verdade, eles que fazem a nossa limpeza, né? E essas condições de vida a gente tratou como moradias temporárias. Eles não querem moradia fixa, eles querem moradias temporárias, porque eles não conseguem voltar para casa, a questão do transporte. Bom, aí no contexto do DF, a gente tem as ocupações informais, aquelas bolinhas, né? A gente tem essa situação habitacional, como o Renato falou, temos 150 mil imóveis desocupados e uma demanda de 100 mil domicílios. Então, a questão habitacional é central, né? Ali é o Sol Nascente, aquela parte de baixo do campinho ali, está fora da poligonal, no Sol Nascente. Nós temos 130 mil pessoas em situação de segurança alimentar na capital do Brasil. Enfim, e aqui, Renata, é para a gente pensar na lei de solidariedade, né, que a França adotou. Porque a gente não está dando conta com o Estatuto da Cidade, com os planos diretores. Ontem eu falei isso, falei com a deputada Érica Cocai. Será que a gente não precisa de um decreto, né, que eles adotaram até 50 mil habitantes? O governo local tem que usar 25% para habitação social. Será que a gente não tem que caminhar com uma coisa mais forçada para multar, né, os governantes, né, que é o Estado capital? Né, as terras são doadas, né? Aqui, no DF, a gente mapeia as áreas de risco com as vulnerabilidades sociais, então, o Sol Nascente, a Fercal, aquelas áreas mais escuras, São Sebastião. A gente tem feito esse trabalho, né, aí que vai entrar o programa Periferia Sem Risco, né, a Ludmilla está fazendo parte com a gente, da Panam. Então, a gente tem mapeado essas áreas de risco. O desenho urbano, eu estudo sobre desenho urbano sensível à água, é totalmente equivocado. Então, para a gente resolver o problema de risco, é uma questão de urbanismo, né? Então, é uma questão que a gente precisa trabalhar. A drenagem é equivocada, totalmente. Fazem-se bacias de contenção, né? Nós temos na periferia 12 bacias de contenção no Sol Nascente, que fica um buraco a céu aberto. E lá, no plano piloto, aí, em frente ao Yacht Club, vai ser lançada uma bacia, que é um plano, né? Um plano, quer dizer, um parque. Olha a diferença de tratamento, né? Então, a gente trabalhando direto com a população, a gente vai para a audiência pública, vai reivindicando essa situação, né? E aí que o programa Periferia Sem Risco entrou em contato com a gente. Eu participei de umas reuniões, fui do grupo que eles convidaram para discutir soluções baseadas na natureza, por trabalhar com isso há muitos anos. Eles estão lançando um programa já. E, como eu já trabalho com isso há muitos anos, ficou mais fácil de aplicar no programa Periferia Sem Risco, né? É o que a gente está fazendo.
Então, a minha tese de doutorado, eu trabalho muito isso, as cidades sensíveis à água, ocupação ecologicamente sustentável, que vai desde o uso do solo, desenho urbano sensível à água, a questão dos resíduos, a questão do transporte, da energia. Né? E aí criei um manual desenhando com a água que a gente está usando. Né? Eles estão doidos para a gente lançar. Eu pus o professor Moretti para me ajudar a fazer a revisão, que eu não tenho tempo, mas tem que lançar esse manual, já tem 10 anos de estudo. Né? E é assim que a gente trabalha, né? Essa linguagem, né, de cima para baixo, com a população em várias escalas, para a gente poder aplicar. E integrando com a questão da gestão de risco. Né? Então, o Plano Comunitário de Redução de Risco, são 3 universidades que estão trabalhando. A UFRJ, a UFABC e a UNB, né, foram convidados a aplicar o primeiro Plano Comunitário de Redução de Risco, diferente do Plano Municipal de Redução de Risco, que tem 20 agora sendo feitos. Né? Enfim, e aí a gente já vinha fazendo estudos no Sol Nascente, né, para ver como é que a gente poderia se aproximar dos riscos e soluções. Né? A gente já tinha feito um trabalho também de recuperação dessas bacias, né, uma forma de transformá-los em parques. Né? Mas a gente descobriu que as águas vêm de Ceilândia. Então, se não resolver o problema desde Ceilândia, não vai ter jeito. Né? E a gente descobriu que várias pessoas lá têm uma característica, numa área, de plantar batata doce. E eu brinquei com o engenheiro, o Leonardo, né, da secretaria, falei, Leonardo, a solução é trabalhar com quem planta batata doce para a gente aplicar soluções baseadas na natureza. Mas, Lisa, drenagem com batata doce? Falei, é. E a gente tem visto isso, que é muito mais fácil, né, Ludmila, se aproximar da população para falar em soluções baseadas na natureza, falando de alimentação, de produção de alimentos. Né? Então, é um dos eixos que a gente trabalha. A gente fez um curso de extensão, gestão das águas, prevenção de risco, soluções baseadas na natureza. O professor Ricardo Moretti ficou comigo 1 ano, como professor visitante. Foi um treinamento. Né? Então, quando a gente recebeu a caravana da periferia sem risco, a gente, aí está o nome da equipe, não dá tempo de eu falar de todo mundo, mas isso só é possível com a integração com parceiros, né, como os movimentos sociais, a Pananda, a Ludmila, enfim, né, a própria residência que vai chegar junto. E aí o plano comunitário ele tem essas 5 fases. Né, a questão de sistema de informações, trabalhar o que já existe, né, são vários técnicos, né, desde os geólogos, pessoal da geotecnia, né, pessoal da florestal, enfim. Depois, entendendo a parte dos parâmetros, como a gente pode trabalhar soluções baseadas na natureza, mobilizar nessa leitura territorial, vou mostrar para vocês, né, e também como aplicar no soluções baseadas na natureza, e, por fim, esse planejamento comunitário que vai ter um plano de contingência, porque a nossa preocupação com as chuvas agora é ter uma solução rápida para a população que está participando em termos de emergência. Né? Então, se tiver um grande problema de enxurrada, eles saberem o que fazer. Né? A gente está tentando se aproximar da defesa civil, do corpo de bombeiro, né? Não é fácil, o corpo de bombeiro é muito mais aberto que a defesa civil. Eu acho que o CAL pode ajudar muito nisso, nessa interface. Né? Então, a gente tem tentado, né, ler as cartas geotécnicas, né? Enfim, né? A Defesa Civil está fazendo monitoramento junto a um técnico da UNB, o professor Pantoja, esse monitoramento das erosões. Né? E aí a gente está tentando trabalhar com a comunidade para criar um núcleo comunitário. Né? Quem sabe a gente consegue, porque, por lei, vai ser obrigado, em todas as regiões administrativas, ter um núcleo comunitário da defesa civil. A população não sabe o que é isso, não está preparada. Né? Então, acho que nós, urbanistas, temos muito a contribuir nesse sentido. Né? Então, a gente está trabalhando, né, com a comunidade, aí o processo todo. Visitamos algumas bacias, são 2 bacias, umas estão com processo regenerativo muito melhor, é sinal que o ecossistema está se recuperando, então tem chance mesmo de transformar em parque. Né? Aí o cronograma de oficinas que a gente tem feito, né?
E aí a gente faz, a gente percebe o seguinte, que a comunidade, para falar dos problemas ambientais, antes tem que falar dos problemas sociais. Não consegue falar sem antes falar, olha, está faltando posto de saúde, está faltando creche. A gente só consegue chegar na parte ambiental depois que eles falaram sobre isso. Então, a gente faz um mapeamento afetivo, né, para entender o que está acontecendo, para depois começar a falar das soluções baseadas na natureza. Eu trouxe até umas cartinhas, posso mostrar para vocês, está ali, como que a gente tem trabalhado. Eu estou dialogando muito com o Joel, ele quer trabalhar isso também lá na, no UFSB, lá, ele está trabalhando com o Plano Municipal de Redução de Risco e também com o Núcleo Comunitário de Defesa Civil. Então, a gente deve muito aí aos parceiros, né, nesse processo, né, e a gente coloca os estudantes, né, iniciação científica, extensão, para fazer essa construção de cenário, né, como esverdear o sol nascente. Né. E aí as pessoas, quando começam a olhar, elas falam assim, poxa, não é que é bom isso aí? Né? Então, a reação tem sido, né, Ludmila, muito importante. E daí surgiu, né, a demanda de fazer, né, nós vamos fazer isso sábado agora, um urbanismo tático na região da bacia, que está degradada, né, onde as crianças, a Ludmila pode falar melhor para vocês depois, as crianças do MTST já usam o espaço, que tem lixo, né, e a gente mandou providenciar a limpeza do lixo, e a gente vai fazer um parquinho e depois vai ter também uma horta. Né? É uma forma de mostrar para o governo a necessidade de transformar aquilo em parque. Né? É aquilo, de baixo para cima. A gente tem na equipe a Ivana, que trabalhou com essa parte de desastres no Japão, o doutorado dela foi lá. Então, agora, estou com iniciação científica para fazer o plano de contingência, a gente vai fazer cartilha. Opa! Ah. Bom, ainda tem tempo? 10 minutos, né? Espera aí, deixa eu beber uma água. Vou falar da residência agora. Então, essa é a segunda parte. Bom, a nossa residência é multiprofissional, ciência, tecnologia e sociedade, habitat, agroecologia, economia solidária e saúde ecossistema, só foi possível graças ao edital do CalBR e a emenda parlamentar da deputada Érica Cocai. Né? E aí tivemos também o apoio do CalDF. Ali os parceiros lá embaixo, não dá tempo de ler todos, né? Então, desde associações que a gente conhece, são 7 territórios, né, e vários núcleos da UNB. A gente trabalha, para além da assistência técnica, a TIS, né, a gente trabalha assessoria técnica participativa descentralizada, é um pouco diferente da parte governamental profissional. A gente trabalha muito métodos, processos e técnicas. Né, então, como a residência, a gente tem, um pouco mais tempo para trabalhar junto os processos, né, de planejamento. Nós temos o livro, que a gente pode, né, tá, tem no site, né, o livro, só jogar Residência em Ciência, Tecnologia e Sociedade, né, que está lá disponível o livro. Então, a gente lançou o livro. Então, tem várias frentes, né, economia solidária, a cultura do trabalho, conexões territoriais, lutas sociais, adequação sociotécnica para a produção do habitat no campo e na cidade, agroecologia, agrourbania e saúde e ecossistema. Essa foi a primeira edição, que a gente teve o sonho de integrar 13 faculdades da UNB. Então, a gente achou demais, agora está reduzindo, né, porque, na verdade, os professores, às vezes, iam lá dar uma contribuição, mas não ficava. Né, então, agora está reduzindo um pouco o corpo, né, de professores. Foram 35 vagas, 28 com bolsa, né, e 7 territórios do DF, o campo e cidade. Então, em 2 assentamentos rurais do MST, Quilombo Mesquita, que é fora do Distrito Federal, que a gente trabalha com eles, todos os territórios. Eu já trabalhava o grupo periférico há muitos anos. Né? Então, por isso, a gente escolheu esse território onde a gente já estava trabalhando. Né? Então, aí foi a primeira turma. A gente consegue, por estar em Brasília, promover, né, alguns fóruns de discussão. Essa daí foi muito importante. A deputada Érica Cocai é sempre convidada. Né? Então, a gente discutiu muito Minha Casa Minha Vida rural e urbano. Né? Foi muito importante. E aí não vai dar tempo de mostrar todos os resultados. Né? Esse daí foi muito importante, que a gente trabalhou a integração de uma área de preservação, a Serrinha do Paranoá, onde a incorporação imobiliária quer chegar forte. Eu estou trabalhando com eles há 14 anos, tentando segurar 120 nascentes que tem lá. Minha tese de doutorado ajudou, inclusive, o Ministério Público a embargar o licenciamento ambiental.
E aí a gente conseguiu fazer essa integração entre Paranoá Parque, que é o Minha Casa Minha Vida próximo, né, e essa área da Serrinha. Então, a gente levou os estudantes nas duas áreas. O Matheus, esse de óculos, ele é do Paranoá Parque, foi residente, porque um dos objetivos era trazer as pessoas das áreas onde estava estudando. Então, a gente conseguiu... Tinha camponês do MST, que era residente, né, que a gente já trabalhava junto, né? E aconteceu uma coisa mágica. Por estar com o pessoal da agroecologia, a gente conseguiu fazer um mutirão com o Instituto Social Maior, que é um instituto que trabalha com as crianças lá, que são pessoas de lá, né, que têm um trabalho social, e o sonho deles era fazer uma horta. Então, a gente conseguiu, durante a residência, fazer esse trabalho. E agora já tem investimento da EMATER, do Ministério do Desenvolvimento Agrário, de Política de Agricultura Urbana. Então, eles vão ser um dos patrocinadores também. O projeto era da professora Flaviana da Agroecologia. E agora todas as áreas do conjunto lá do Minha Casa Minha Vida querem fazer essa parte de agricultura urbana, né? E aí o Dorit Steng, que é uma ocupação que eu também estou há 7 anos, por causa do Grupo Periférico, ter contribuído na luta deles, né, eles reconhecem isso, eles foram incluídos no projeto de lei para ser regularizado, então a gente escolheu essa área para receber o Periferia Viva. Então, o Periferia Viva, o plano de ação Periferia Viva é para realmente chegar com a parte de regularização fundiária, né, política habitacional, né, então aqui. Esse aqui é o comitê gestor, são 10 mulheres que estão recebendo bolsa, né, da residência para trabalhar o comitê gestor, né. Então, a gente ficou muito emocionado na Residência 2, receber recurso maior ainda, né, com essas moças recebendo bolsa. Ali, quando chegou a placa, o programa Periferia chegou aqui. Então, a primeira coisa é fazer a plenária, que a gente já vinha fazendo projeto ainda, desde o escritório modelo. Gente, eu esqueci de falar aqui. Eu devo muito ao escritório modelo Casas, da UNB. O periférico surgiu a partir do escritório modelo, né? Então, o escritório modelo teve presente, né, 7 anos atrás, né? Então, e aí chega o posto territorial, né, e tudo está sendo feito agora nessa parte, né, do posto territorial. Então, embolou ali. As linhas de ação do Periferia Viva é urbanismo, regularização fundiária, infraestrutura, né, de redução de risco, fissura verde, inadequação e melhorias habitacionais, desenvolvimento socioeconômico. Então, nós temos uma socioeconomia, tem o professor Neda da Economia Solidária, o trabalho social, né, fortalecimento da economia local, equipamentos comunitários, projetos básicos. Então, a gente vai chegar em projetos básicos de infraestrutura, né? E aí, um pouquinho do que está sendo feito, que não continua, a gente coloca alunos de urbanismo, né, da graduação. Então, a gente trabalha pesquisa, ensino, extensão, né, a graduação e pós-graduação, e a gestão, né, que eu falo que é a quadríade, pesquisa, ensino, extensão e gestão. E aí, um pouco do que está sendo feito no urbanismo, né, e a gente está com essa, como se diz assim, não só demanda, mas essa oportunidade, né, de aplicar soluções baseadas na natureza. A Secretaria de Obras, o DF, está aceitando a tornar esse assentamento modelo para aplicação de soluções baseadas na natureza. Nós estamos em negociações com eles, né. Bom, ações táticas que têm sido feitas, né, desde os canteirinhos ali, né, a própria construção da plenária, né, a gente fez uma cobertura. A professora Cristiane entra com a parte de melhorias habitacionais do projeto Atos, que ela coordena. Então, tem essa parte, né, está sendo mapeada todas as habitações, né, e algumas já com projetos. Essa parte... Né, que está sendo feita de vistoria de todas as habitações. Né. Enfim, acho que falta um pouquinho. Estamos lançando a Residência 2, está no ar, né, vence agora dia final do mês. Né, então, a gente vai ter aí o investimento do MDA, do Ministério das Cidades, né, mas a gente não faria se não fosse, inicialmente, o investimento do CalBR e da emenda da Érica Cocal. E ainda conseguimos também mais emenda de bancada, que a deputada achou que foi muito bom, né, o resultado, e continuou destinando a emenda. Então, com isso, a gente está conseguindo avançar mais. Acho que é isso, gente. Até que foi rápido, né?
Obrigado, então, professora Lísia, pelas palavras. Para encerrar as apresentações dessa manhã, a arquiteta Cláudia Pires, do Movimento Arquitetos pela Moradia, abordará a atuação profissional frente ao cenário de crise climática. Cláudia possui graduação em Arquitetura e Urbanismo pela Faculdade Metodista, especialização em Urbanismo pela Universidade Federal de Minas Gerais, especialização em Planejamento Arquitetônico pela Pontífice Universidade Católica de Minas, mestrado em Planejamento Urbano e Regional pela Universidade Federal de Minas Gerais e é doutoranda em Arquitetura e Urbanismo pelo Programa de Pós-Graduação em Arquitetura e Urbanismo da USP. Atuou como presidente da IAB, tá, e atualmente é conselheira superior do IAB, atualmente coordenando Comissão de Política Urbana. Bom dia a todos e todas. Um prazer estar aqui falando com vocês. Não preciso falar mais nada, que a Lisa já disse tudo hoje. Não preciso falar mais nada sobre a questão da política urbana. Essa mesa está muito rica, muito interessante. Eu gostaria de agradecer mais uma vez aqui ao CAUBR, através da sua presidente, a Patrícia, e dos componentes aqui da Comissão de Política Urbana e Ambiental, que fizeram esse convite, né, para eu compor essa mesa aqui, falando sobre um assunto que eu gosto muito de falar, que é a questão da política habitacional. Então, acho que é importante até relembrar, falar aqui, mencionar minha amiga querida aqui, que pediu para eu poder falar sobre a questão de que hoje é o dia 21 de agosto de 2024, o dia que se comemora o Dia Nacional da Habitação, né? Muito em homenagem à fundação do Banco Nacional de Habitação, lá na década de 60, né? E a gente tem aí todo um comprometimento com esse histórico, né, de instrumentalizar, de institucionalizar a política urbana de moradia a partir dessas legislações. Então, eu vim aqui com um compromisso, aqui com o CAU, de falar um pouco sobre a questão... Já estou passando, já? Do cenário de crise climática, né, em função dessa questão... Da política de moradia está intrinsecamente ligada a isso, é uma função estruturante no território. Bem, eu sou a Cláudia, já falaram um pouco de mim, já sou doutora, graças a Deus, já passei por esse perrengue já, né, Grisete? E aí, já venci essa etapa, mas aqui eu já estive envolvida em vários projetos, né? Vários projetos aqui onde eu trabalhei com a questão da política habitacional e da assistência técnica, né? Então, desde 2003 aqui que eu venho trabalhando essa pauta, estava até comentando com o pessoal ali, a gente hoje tem uma plateia mais atenta à questão da assistência técnica, mas em 2003, quando a gente falava, ia para os seminários, o povo dormia na plateia, gente, falava, reforma de casa de pobre, isso não dava nem bope na plateia, né? E, a partir disso, eu fiz vários projetos, né, compõem aqui uma rede que trabalha com os ODSs também, que faz esse acompanhamento do ODS-11, relação da política de habitação, né, alguns projetos aqui. E hoje, aqui, no final, vou tomar a liberdade de fazer um lançamento aqui de um movimento de advocacy, né, não está ligado a nenhuma entidade nacional, entidade ligada à questão urbana, e nem ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo, mas é um trabalho que a gente está fazendo com o Centro Pastoral Mãe Luísa, o Alessio está ali, ajudou aqui a compor essa carta. A gente vai lançar aqui também a carta da gente solicitando 5.570 municípios com assistência técnica nessas eleições. Então, gostaria de falar um pouco sobre isso também. Bem, aqui minha trajetória, né? Eu estou sempre envolvida nisso, desde 2003, com esse arquiteto da família, nas extensões universitárias. Eu também sou da extensão, viu, Lisa? A pesquisa na universidade, ela, de certa forma, ela não lida com esse chão a chão, né? Então, a gente precisa voltar. E aí, vários desses colegas aqui de trabalho hoje, membros do movimento social, né? Companheiros de vida, todos eles ou militam ou estão trabalhando nessa área da assistência técnica. Então, eu acho que é importante a gente recuperar isso na trajetória da gente para mostrar
em que ponto que você está falando, de onde que você está falando, a discussão sobre o cenário atual da prática profissional. Isso aqui são dados do CAL, do Censo de Arquitetos. A gente vai ver aqui, ó, grande parte dos colegas aqui, eles estão envolvidos em questões relacionadas a projeto, muitos deles em arquitetura de interiores, né? Ou seja, uma das grandes, dos grandes nichos aí de atuação profissional frente a essa crise do planejamento urbano no Brasil, né, é decorar a casa dos outros, fazer design de interiores, né? Isso também não é nada indigno, não estou colocando aqui, não estou depreciando a situação, mas o país precisa mais do que isso, né? Acho que é necessário a gente fazer um recorte aqui de que essas questões, né, que estão aqui, ó, estão mais comprimidas aqui, né, na prática profissional, elas precisam de um olhar maior dos arquitetos urbanistas. Isso não vai destirar esse arquiteto de uma outra prática profissional dentro do escritório, né? A carteira de trabalho dentro do escritório de arquitetura, ela tem que ser ampla. E eu vou falar dessa amplitude aqui, porque eu sou a prova viva dessa amplitude, né? Eu já trabalhei em história de luxo, fui professor de planejamento urbano regional, trabalhei na extensão, trabalho com projetos com movimento social, trabalhei com incorporação imobiliária, trabalhei com design de interiores, trabalhei com urbanismo. Então, assim, essa discussão é muito a cara do que a gente faz no escritório de arquitetura, do que uma vida de 32 anos de formação profissional dentro do escritório leva a gente a fazer. Trabalhei no Profavela, lá em Belo Horizonte, lembrando dessa questão da urbanização de assentamentos precários, falado aqui, né? E aí os dados da profissão, né, da inserção profissional, eles saltam aos olhos, né? Bem, se a gente tem aqui 15% da população brasileira atendida por arquitetos, né, só 15%, grande parte desses 15% não são pobres, não são pessoas que estão abaixo da linha da pobreza, em situação de vulnerabilidade, que, portanto, precisam de uma política pública com recursos subsidiados. Eu vou falar isso aqui mais uma vez, porque isso que a gente precisa mobilizar, o CAL precisa ajudar com uma autarquia federal, né, a trabalhar essa interlocução com o poder público federal, municipal e estadual, no sentido de a gente aumentar o leque de oferta de recurso público perene, obrigatório, vinculado em política nacional de habitação e política nacional de assistência técnica. E articular essa política nacional de assistência técnica, considerando a assistência técnica um instrumento de planejamento, né, um instrumento de inserção e modificação de uma realidade, para que essa conjuntura que a gente trabalha com ela dentro dos censos do CAL, ela seja modificada no decorrer do tempo, e a gente não veja isso nos relatórios do CAL, a gente veja isso nos territórios. Se os territórios, os 5.570 municípios brasileiros, estão se favelizando, eles estão se favelizando ante a negligência completa da sociedade frente ao desafio de colocar arquitetos urbanistas no território. Eu acho que é importantíssimo que a gente fale isso. Nós não somos nada para a sociedade. Vocês entendem? Olha essa plateia. Ela é o reflexo de que nós não somos nada para o território. Não tem ninguém gritando aqui que quer arquiteto urbanista. Ninguém nem sabe o que a gente faz. Então, acho que a primeira questão que a gente tem que colocar é que a gente se mostra para nós mesmos. Salvo raras exceções, um economista, um geógrafo, cadê o Renato? Está aqui, né? Salvo raras exceções, mas nós nos mostramos para nós mesmos. E nós temos que nos mostrar para a sociedade. A gente tem que sair gritando daqui que nós somos profissionais fundamentais para o processo de reconstrução dessa nação. Acho que é essa discussão que a gente precisa fazer. Para os arquitetos, o desafio, né, frente à questão do projeto, é entender que projeto não é desenho. Projeto é uma concepção intelectual. É um acúmulo de experiências que vai fazer com que a gente saia de um processo de ostracismo ao olhar para a sociedade, que replica aquilo que o professor Renato Pequeno mostrou como uma realidade, um programa habitacional, né, que tem recurso orçamentário e faz aquela bomba de urbanização,
né, que não vai levar território a lugar nenhum, não vai requalificar, não vai produzir aquilo que a professora Elisa mostrou ali, que ela, a inteligência emocional de um território, participativa, pujante, onde a violência vai sair porque ela vai ser expulsa, porque existem coisas mais importantes para fazer naquele lugar. Acho que é essa a discussão que a gente precisa fazer. Né? E aí os arquitetos estão afastados das da tecnologia, da análise de custo, da autocrítica em relação ao seu próprio processo de remuneração. Gente, nós ganhamos mal. Nós representamos, num processo de tomada de decisão, e o nosso é o mais importante, 1,5% dos orçamentos da capacidade de investimento em uma unidade habitacional. 1,5%. E nós estamos falando de arquitetura e urbanismo como modificador da sociedade brasileira, por quê? Os arquitetos estão mal, gente. Estão passando fome. Não dá para viver com isso, não. Desculpa. E aí, aqui, ó, do outro lado aqui, a população esperando a gente. Tá? A população que não sabe o que a gente faz, tá? Porque a gente só está falando aqui, eles estão lá do outro lado, esperando. Frente a essa realidade aqui, ó, sem banheiro, sem saneamento, sem telhado, sem janela, mofado, caindo na cabeça, e etc. Assim, né, na realidade mais agudizada disso, né, assim, né, quando essa realidade chega às áreas mais qualificadas da cidade, né, assim. Aqui, nesse momento, vão chamar os arquitetos para reconstruir. Que nada! Vão chamar a Defesa Civil. Vão chamar os bombeiros para resolver o problema. Gente, isso é muito grave! Eu não vi nenhuma TV falando, eu não vi ninguém quebrando, ninguém revoltado. Que todo o Rio Grande do Sul foi abaixo de água e não tem arquiteto nessa história. Nós não fomos chamados para opinar sobre nada. E aqui, olha, todo mundo com coletinho da Defesa Civil. O Zema mata 272 pessoas lá no, na Vale, ele está lá de coletinho da Defesa Civil, entendeu? O outro lá, o Leite, etc., etc. Né? Então, vou falar. Gestão de risco na Defesa Civil, 2012 para cá. A nossa... do planejamento, que está relegado a um terceiro, a um quarto plano. Né? Nós não conseguimos agendar isso aqui com os governos, por mais progressistas que eles sejam. O planejamento saiu da pauta do governo. Essa é a realidade. Né? Por isso que as revisões de plano não emocionam ninguém, gente. Ninguém vai revisar nada. Vamos colocar isso que está aí em andamento, por favor? Para ficar revisando. Revisar é de curto prazo. Revisão é coisa de gente que não quer fazer. Desculpa. Então, frente a isso aqui, olha, a pergunta que o Cal pediu para eu responder, frente à crise climática, à pobreza e à precariedade, né, qual que é o nosso desafio? Né? Então, aqui, olha, em qualquer lugar, isso aqui é um caso, né, a gente vai trabalhar aí, a gente está convocado a atuar nessas frentes, né? Isso aqui é um caso de melhoria habitacional, é um caso no Rio de Janeiro, em Campo Grande, mas poderia ser em qualquer lugar do país, né? Onde você tem uma moradia inadequada, com padrões de precariedade extremos, né? Onde, opa, peraí, é isso mesmo, onde a gente tem que trabalhar com essa lei, né? E tentar resolver esses problemas, tá? Sem apoio da sociedade. Sem apoio completo da sociedade em relação a isso. Por mais que o CAL tenha feito e fez muito a partir dessas propagandas em termos de fomento, toda essa campanha, toda essa adesão dos estados, que eu acho que é muito válida, todos os editais, né? Mas isso é muito pouco ainda frente ao desafio de reconstrução que a gente tem, né? E aí, olha, mofo, né? Ausência de iluminação, ventilação, ausência de acabamento, né? E aí as soluções que a gente precisa dar, que são soluções emergenciais, não é a melhor solução, mas é que cabe no bolso do,
da pessoa para poder, pelo menos, colocar uma janela, uma caixa d'água, como até o Alexio mostrou ontem, né? Natal, Mãe Luísa, aqui colocar uma ventilação cruzada na casa, né? Fazer com que esse ambiente seja morável. Não existe essa palavra, vou parafrasear o Magri. Tá? Morável. Aqui, né? E mostrando isso aqui que não é a melhor solução. Né? A gente precisa de uma arquitetura que qualifique os espaços. Né? Na minha opinião, isso aqui só dá uma melhoria na questão provisória daquela família. Né? É preciso fazer mais do que isso. É preciso, inclusive, pensar em soluções, né, que trabalhem a escala, a repetição, a padronização, a qualificação de um processo de tomada de decisão. Agora que eu vi a TV ali, que bom. No processo de tomada de decisão sobre o território. Bem, aqui são soluções. Então, por exemplo, aqui é uma área de risco, população favelada. Isso aqui foi um episódio que eu participei, um projeto que eu participei do PAC, do outro PAC de urbanização de favela, que não foi construído, né? Nós captamos 56 milhões para o município de Petrópolis. Petrópolis devolveu o recurso integralmente, né? Sem usar um centavo disso aqui, onde a gente precisava de fazer 1.000 remoções, né? 800 assistência técnica, regularização fundiária de toda essa área, né? E reduzir esse risco ambiental aqui com soluções de engenharia e geotecnia. Porque ontem me perguntaram, quando você tem encosta, você não ocupa encosta? Ocupa. O saber técnico do arquiteto, do urbanista, do geólogo, do engenheiro, coligados, vão fazer com que você tenha uma melhor ocupação. O que aconteceu é que esse povo aqui ocupou sozinho, do jeito que deu. Não tinha ninguém lá para ajudar, não. E a gente chega depois e fala, vamos remover. Não, vamos resolver. Esse que é o problema, né? Então, aqui, olha, quando a gente faz isso, a gente precisa pensar, inclusive, de soluções de habitação, né, como é o caso que a gente propôs aqui, que, na hora de fazer o reassentamento, ofereçam soluções de comodidade para essa população. Ou seja, como que eu interpreto a questão de acessibilidade urbana numa vila com declividades, numa área favelizada com declividades daquela, como eu mostrei, né? Eu vou começar a trabalhar com o processo, não posso colocar teleférico em todos os lugares, mas nós temos soluções que barateiam o custo disso, por exemplo, um elevador custeado com recurso público, né, como transporte público de massa, por que não? Né? A gente tentou isso em outras situações, né, trabalhando com instrumentos do plano diretor de... Aí eu já estou falando da minha prática profissional, porque ela exemplifica, tá, gente, essas questões que eu estou falando, mas... Aqui, novamente, né, esse é um projeto que eu fiz também em Niterói, parceria com meu companheiro, Demetrio Nassasakis, onde a gente trabalhou essa ocupação urbana aqui, fomos extremamente criticados, porque nós propusemos uma remoção e um reassentamento total dessas pessoas para o mesmo lugar, né, em condições de habitação que preservassem parques, né, drenagens existentes, implantassem dentro da comunidade um viário carroçável, onde você pudesse fazer a diferença, promovendo essas áreas aqui, como a professora Lisa falou, com agroecologia, com agricultura urbana, com hortoflorestal, com centro de viveza agroecológica, com vários equipamentos, né, sendo a habitação um instrumento de interligação de todos esses espaços desconexos, e essa remoção aqui sendo feita para e passo e construída de forma participativa com os moradores. Né? Isso aí é o morro, está lá até hoje, do mesmo jeito. Né? Na verdade, quando nós fizemos o projeto, a Dilma caiu, né? Ela era grande entusiasta do projeto, então esse projeto não foi feito. Né? A gente trabalhava com essa perspectiva, também elevador como transporte público de massa, viário carroçável, né, em termos conceituais, esse projeto resolvia essa questão das unidades habitacionais reassentadas, relocadas no mesmo lugar, né, e trabalhava com esse conceito de destacar o máximo possível da área natural para que ela pudesse virar
ser renaturalizada e, portanto, ser intercalada com a habitação de altíssima qualidade, com shopping, com estacionamento, com centros de referência culturais, né, como tem em Medellín, em outras cidades, onde a vida civilizada chegou à favela, e a favela não é um gueto de segregação. Né? E aqui, até quando você fala de remoções de reassentamentos, com soluções múltiplas, porque ninguém nasceu igual, ninguém quer a mesma coisa, é necessário produzir nos processos de reassentamento soluções intercambiáveis, combináveis, arranjáveis, de forma que você possa produzir com uma extrema eficácia uma cidade onde as pessoas queiram morar. Né? Então, essa discussão é que a gente faz. Hoje eu estou aqui envolvida com esse processo aqui de uma requalificação no centro de Belo Horizonte, né? Também provando também com os movimentos sociais que é possível morar nas áreas centrais das cidades, fazendo arquitetura de qualidade dentro dos centros dos vazios urbanos subutilizados, né? Que o IPTU progressivo no tempo ainda não conseguiu resolver. Né? Ou então em soluções novas, como esse caso aqui em Nova Iguaçu, onde a gente propõe um modelo de habitação que não seja aquele modelo predatório, né? de urbano, de desenho urbano, onde você possa ter condição, inclusive, de intercalar serviços, a habitação com serviços outros, né? Não residenciais, em que se pese a grande resistência do setor imobiliário e a grande resistência até dos próprios órgãos financiadores, quando o assunto é unidade, área equivalente não residencial. Né? E aí, quais os desafios dos profissionais para os dias atuais? Esse aqui, gente. O que é artes? Eu ouço isso o dia inteiro. Né? Artes, ATIS, né? Assistência técnica. Né? Acho que é importante que a gente fale, porque isso aqui não está na boca do povo. Né? Quando a gente faz aqui, essa pesquisa eu gosto de fazer na internet, para ver em resultados de busca do Google, né? Quantas vezes a gente aparece citado na internet, quantas vezes o engenheiro civil aparece citado na internet, quantas vezes o pedreiro aparece citado na internet. Né? E olha lá, olha, em termos de citação, né, ele bate a gente com força. Tá? Aí você chega na comunidade e fala que um arquiteto vai lidar com as questões de melhoria habitacional, né? Para quê? Né? Ninguém entende o que a gente faz. Né? E aí, olha, aqui a gente até uma pesquisa, faz lá no Get Ninja, entra lá no Get Ninja, pede um profissional de reforma lá, né? E pergunta, fala como é que você quer fazer assistência técnica. Olha o que aparece. Conserto de geladeira, tá? Geladeira, fogão, computador, tá bom? Então, isso para a sociedade é muito difícil entender isso que a gente fala aqui. O nosso linguajar, né? Que às vezes tem que ser explicado em maquete, senão a pessoa não entende. Não adianta levar um SketchUp para ela ver que ela não vai entender, não é do jargão dela. Né? Ou das diversas representações da arquitetura, né? Que não se coordenam com essas representações aqui. Né? Desafio da artes nos dias atuais. Né? Eu acho que a gente precisa ter o projeto sendo valorizado pela sociedade. Né? 3% em 100% de investimento não significa nada, ainda mais que você tem que certificar. Não sei se vocês viram as normas agora do Minha Casa Minha Vida, né? Que estão ótimas. Tá? Só que toda a parte de certificação, projetos complementares, toda essa parte é feita com 3% do investimento. E a assistência técnica e administração de obra em processo de autogestão ocupa mais 8%, tá? Durante 18 meses de projeto. Façam um diagrama, cronograma físico-financeiro disso, para vocês verem como que isso fica no decorrer do tempo. Trabalho técnico-social, 2% do investimento. Né? Peguem esses 2% e coloquem em 26 meses de trabalho, para vocês verem como que a assistente social vai trabalhar processos de formação política, de formação cidadã, processo de formação política com esse recurso. Tá? Eu estou falando isso no momento que a gente tem recurso, tá? Porque teve época que a gente não tinha também. Tá bom? Então, isso aí também é para a gente requalificar e reaprimorar os nossos processos. Né? Então, essa questão do projeto valorizado, a prática profissional sendo reconhecida, né? O projeto não sendo comparado com parafuso e tijolo, porque não é. Né?
E o projeto como esforço intelectual, ele não é luxo, né? Então, isso também precisa chegar às nossas autoridades. Saber que projeto... Acabou aqui. Não, está aqui. Aqui é outra questão que a gente precisa falar, é da implantação da Política Nacional de Assistência Técnica. Tá? Eu tenho falado muito isso aqui, porque eu fico muito incomodada, porque a gente não tem a estruturação do uso de recurso público para programas nacionais de assistência técnica, para programas municipais de assistência técnica. A lei foi sequer regulamentada em vários municípios brasileiros, né? Então, você precisa também usar melhor esse recurso, recurso do PAC, gente, 228 bilhões, recurso do FAR, mais 70 bi para a entidade, mais não sei quantos bis para o FAR, para o FDS, né? Para todas as linhas, para o FGTS, sem controle social e sem recurso para assistência técnica. Tá? Só no FDS aqui que tem esses 3%, ainda bem que tem, porque o resto não tem. Tá? Então, aqui, e o PAC, né? O PAC nessas linhas do territorial tem também, mas recursos muito limitados. O Periferia Viva fez a seleção de 48 territórios. É preciso deduplicar esse orçamento para que haja mais integração, mais programa de urbanização de favela. Porque, quando a gente esquece o que é o planejamento na agenda, a gente faveliza o território. É só isso que acontece. Quando a gente não sabe que o arquiteto entra na conta, a gente faveliza território, gente. É normal isso, né? Então, é outra questão que a gente precisa fazer é a discussão da erradicação da miséria, da pobreza, como assunto da arquitetura e do urbanismo. Eu tenho visto a gente muito falar sobre a questão dos recursos da saúde, mas hoje nós temos linha. O Lula falou que ele quer tirar o pobre ele quer colocar o pobre no orçamento. Colocar o pobre no orçamento é colocar assistência técnica no orçamento, né? A gente precisa fazer isso. E ainda precisamos de pesquisa e extensão em uma empresa pública que trabalhe aos moldes da Embrapa, para que a gente possa ter, dentro do sistema de assistência técnica, condição de fazer pesquisa, condição de qualificar, condição de certificar. Porque a gente, sem base tecnológica, ninguém vai a lugar nenhum fazendo assistência técnica. Padronização, qualidade, escala, é importante ter isso na nossa linha. E aqui, olha, isso aqui, o Programa de Extensão Rural fez muito bem, nós esquecemos de fazer esse dever de casa, né? A lei de licitação, ela... na contratação de entidade pública ou privada para prestação de serviço de assistência técnica, ela faz com que você tenha inexigibilidade, dispensa de licitação. Para assistência técnica não tem, não, gente. Urbana não tem isso, não. Então, nós temos que brigar por isso aqui, ó. A outra questão que a gente precisa brigar é isso aqui, ó. Arquiteto paga 14,33, dependendo do ISS municipal, para fazer projeto. E empresa de incorporação imobiliária faz projeto, faz obra, pagando 1% dentro da lei de patrimônio de afetação. Nós precisamos interagir sobre isso aqui, sobre o mercado, porque nós somos parte da cadeia da construção civil. Nós temos que internalizar isso todo dia. Coloquem isso na mente de vocês. Nós somos a cadeia da construção civil. Não é a gente aqui, os construtores lá. Nós somos os construtores. Os arquitetos são executores, eles dirigem obra, eles coordenam projetos, eles qualificam a cidade. Nós não podemos ser tratados como lixo, como escória do processo dentro da cadeia da construção civil. Né? E aqui, ó, só lembrando para os cearenses aqui, ó, que das 187 mil unidades de Minha Casa Minha Vida, vieram 10.200 só nessa seleção de 2023 para cá. E do Minha Casa Minha Vida, entidades, vieram 1.962 de 37 mil unidades. Então, tem muita coisa que vai acontecer aqui, professor Renato, que o senhor vai precisar de acompanhar bem de perto, né? Então, aqui, olha, dentro dessa portaria, o que aconteceu, e aqui, terminando a nossa carta, né? Nós estamos fazendo uma carta para colocar a cultura, que é a agenda do Centro Sócio-Pastoral Mãe Luísa, vocês viram aqui ontem, né? Acreditando que o investimento público em cultura salva mais do que o investimento público em política de segurança pública, em armamento de guarda, em militarização da Guarda Civil, da Polícia Militar.
Então, a gente pensa que na agenda da assistência técnica entra essa articulação também com a agenda cultural nos territórios. Então, nós fizemos uma carta, ela vai ser lançada hoje dentro das redes sociais, onde a gente trabalha com todas essas questões que eu coloquei aqui em termos de gerais, do que é preciso fazer para que a política de assistência técnica saia do papel e para que os arquitetos, que são os protagonistas dessa política, eles sejam valorizados pela sociedade brasileira, que eles sejam reconhecidos como agentes de território. A gente faz a proposta, inclusive, de intervenção na estrutura das políticas públicas, criando no cargo do poder público constituído o profissional de agente de território. Aquele agente de arquitetura e urbanismo que está presente nas comunidades, nas vilas, nas favelas, trabalhando a questão da política habitacional na ponta, com todos esses objetivos que a política habitacional persegue, né? Então, nós fizemos aqui alguns cálculos, a Rede de Inclusão, o Ion Andrade, que é um médico infectologista, faz parte disso, combate a questão da pobreza a partir dessa emancipação que a assistência técnica traz, né, que a política habitacional traz, ele está envolvido nisso aqui, fez contas, e a gente está trazendo essas contas, está pedindo para que cada um de vocês que vai votar nessas eleições se comprometa os candidatos de vocês com essa agenda, e depois se comprometam a cobrar, a ser um agente do advocacy na ponta, cobrando durante os 4 anos que essa política realmente saia do papel. É necessário fazer isso. É um esforço de militância individual e coletiva para que isso saia do papel. E aí, olha, só esse gráfico aqui, ó, para finalizar, mostra o alcance dessa política, tá? Quando você tem cultura, assistência técnica, participação no território, você melhora os indicadores de violência consideravelmente. Né? E você produz uma articulação desse território com a vida na comunidade. Né? Não reproduzindo mais guetos, mas dando liberdade para as pessoas viverem o direito à cidade da forma como elas quiserem, da forma como elas se permitirem fazer. Né? Com igualdade, com isonomia, que isso é princípio constitucional, gente. É isso que a gente precisa assegurar. Tá? Tá aqui a ficha técnica, tem um formulário, né? E, mais uma vez, eu agradeço a todos vocês. Muito obrigada. Obrigado, Cláudia. Agora, convidamos todos a participar do debate, que será mediado pelo conselheiro Luiz Idelbrando, integrante da Comissão de Políticas Profissionais do CAU Brasil. Então, aproveitem este momento para esclarecer suas dúvidas e discutir sobre o tema. Bom dia, pessoal. Ficou um tempo muito curto para a gente debater, tá? Ficou só 30 minutos. Então, nós vamos começar aqui as inscrições, já tem bastante inscrição, então são 30 minutos, vamos fazer umas três perguntas, né? E aí a gente passa para os debatedores. É um privilégio, eu realmente estou muito emocionado, porque é um privilégio estar aqui diante dessas pessoas que realmente estão à frente de um processo, né? Eu fui um dos primeiros membros da CEPUA, né? Há muitos anos atrás, fui coordenador adjunto, e fico muito feliz com a CEPUA ter tantos doutores, né, especialistas. Acho que realmente é talvez uma das melhores CEPUAs que eu vi até hoje, né? E acho que isso engrandece muito. Eu acho que a CEPUA e a CPP, né, que é a comissão que eu tô, é a que aproxima o CAU da sociedade dos arquitetos. Então, é um privilégio também, eu sempre, já, como participei de muitos eventos da CEPUA,
é um privilégio ter a presidente num evento, né, do começo ao fim, como a Carla falou, num evento da CEPUA. Isso é uma coisa muito importante. Vocês realmente têm um trabalho a ser feito muito, muito importante. Então, eu vou começar aqui a inscrição, já tenho lá o Frajado, já tenho o... Como é que é o teu nome mesmo, São Paulo? Como? Então, o Frajado. Bom dia a todos e a todas. Eduardo Frajado, de Minas Gerais. Evidentemente, eu não posso deixar de, mais uma vez, parabenizar as exposições e, com toda honestidade, aliás, essa tônica de todos os eventos que eu venho do CAL, né? Esse acúmulo de informação que a gente tem, que não é nenhuma novidade. Tá? E ainda bem que ontem eu vi um sonho que tinha, que vem no crescendo de todas as administrações, de todas as gestões de CAL. Isso é a coisa positiva, que é em prática uma política de Estado, ou seja, não é uma política de administração, e vem no crescendo, vem num cada vez mais ganhando terreno, e o observatório nosso, eu acho que todas as posições deviam constar no nosso observatório. Porque a gente fica querendo, né, é um volume de informação precioso e muito grande que a gente tem. Então, não vou estender mais, senão ficaria falando mais tempo sobre essa particularidade, né, sobre essa riqueza que a gente tem, e que, como eu disse, é uma tônica nossa que a gente tem apresentado, paradoxalmente, com a nossa atuação na sociedade. Então, assim, vou começar de trás para frente. Ô, Cláudio, a TIS, realmente, eu lembro quando surgiu essa palavra TIS, a gente comentava isso, parece coisa de oficina mecânica. Que a gente chamava, você deve lembrar, a gente chamava de arquitetura pública. Depois passou a chamar arquitetura e engenharia pública, que é mais que justo. E na discussão da lei surgiu essa palavra TIS, que eu particularmente eu acho infeliz a denominação, porque exatamente até é uma barreira, digamos, linguística, se você chegar à população. Quando você fala arquitetura pública e engenharia pública, seria uma compreensão. Igual você fala de saúde pública, medicina popular. Então, a TIS realmente é isso. Você vai buscar lá, vai te dar isso daí. Consertar a geladeira, a gente falava exatamente isso há 10 anos atrás. Tá? Mas isso é uma questão, né, não é irrelevante, é uma questão que pode trabalhar em cima. Outra coisa que eu queria falar é realmente a nossa inserção. Nós somos da cadeia da construção civil, que movimenta 35% do PIB. Olha a China, olha os países, todos eles construção civil. E a construção civil não é isso que você vê aqui, esses prédios de luxo, com a quantidade de imóveis, de habitação vazias. É também atender a construção civil, e está demonstrado, é atender as habitações sociais, vamos dizer assim, de classe média para baixo. E, inclusive, quem gasta mais, isso eu fiquei sabendo esse dado espantoso, construção civil, é a população de baixa renda. Isso é dado estatístico. Então, até que teve a primeira... Quando, logo depois do golpe, caiu a questão das obras estruturantes, quem sustentou os materiais de construção foi a população de baixa renda em alta construção. Isso é impressionante a gente saber. Tá? É muita coisa a dizer, eu queria comentar a questão da Lília também. É interessante você voltar à questão de Cristóvão Alexander, que a universidade, nos anos 70, baseou muito nisso, na linguagem padrão. Tá? E, curiosamente, hoje... foi rompido, é o que eu chamo um corte epistemológico, foi fazer o que é mais barato. Esse é o problema que a gente trabalha em tudo. Então, tudo é o custo, não é o rendimento. Então, o que, que eu acho que nós temos que é tudo barateamento. Estava conversando com a Cláudia ali, foi mostrado aqui. Nós, corrimos, não tem comércio, tem que ter toda a visita que você faz. A minha mesmo, minha casa, minha vida, sempre tem um comércio informal. A fotografia que o professor Renato mostrou era claro, estava lá uma tendinha azul. Você vai em todos os lugares, você já começa a ver uma tendinha azul, além do material ser muito precário. Eu vou terminar aqui, envelhece a construção. Seriam muitas coisas. Então, a questão do dinheiro, inclusive, tem o dinheiro. O problema é que, como diz, a própria caixa cria obstáculo para você avançar nessa produção. Então, que a produção mostrou, sem nada urbano, sabe? É uma mediocrização, que aquilo vira realmente uma prisão. Tá bom, Frajado. Então, nós temos que trabalhar muito nisso, inclusive para desaguar, só para finalizar, o nome é feio ainda, já que tem o SUS, é no SUAL mesmo, e tem dinheiro, porque nós somos dessa cadeia, nós somos principais dessa cadeia da construção civil. Me desculpe se me alonguei, que o assunto é muito denso, muito grande. Parabéns mais uma vez, e vamos ver se o observatório absorve todas essas exposições de todos os nossos eventos.
O Vitor, São Paulo. Como é seu nome? Bom, na verdade, eu vou ser bem breve, porque eu quero fazer uma pergunta utilizando a experiência da mesa, né? Porque, além de eu ser da CATS, eu sou coordenador da Central de Movimento de Luta pela Terra. E nós temos os movimentos na cidade americana, que é a minha cidade, e a gente não consegue tirar a certidão de agricultura familiar porque nós não temos a posse definitiva da terra. Nós somos possuidores, temos a posse real, mas não temos de direito. E o próprio INCRA, que nos cede. Então, eu vejo que a questão central é a questão da terra. E a lei de Reúbe fala que nós somos núcleos urbanos consolidados e informais. Só que as prefeituras não respeitam essa legislação. Eu queria ter a experiência de vocês para saber qual é uma saída que poderíamos ter dos nossos movimentos, que são vários no interior do estado de São Paulo, que estão na mesma situação, que estão em áreas antigas, áreas de rurais, de cana-de-açúcar, e que nós estamos em processo de reúbe, mas com muita dificuldade, tanto pelo poder municipal quanto pelo proprietário. Era isso. O Thiago, da Bahia, e depois vou dar a oportunidade para você, porque o microfone já fica aí, tá bom? E aí a gente já passa para os debatedores. Eu gostaria que fosse bem sucinto, né, para a gente terminar no horário. Bom dia, gente. Conteúdo desse logo de manhã, hein? Para todo mundo ficar, é uma dose extra de café. É muito bom, gente. Eu vou ser bem sucinto, porque foram muitos assuntos, não dá para a gente comentar sobre todos, mas essa constatação da última fala, né, de Cláudia Pires é muito provocador, né, toda a fala de Cláudia, mas eu estava comentando aqui com minhas amigas Simone e Priscila que são coisas que a gente fala ali com nossos amigos mais íntimos, quando a gente está muito pé da vida e criticando, e você chega na frente aqui, na semana de habitação, dando sua palestra e fala tudo isso que a gente tem vontade de falar, né? E que a gente vem constatando nas últimas décadas aí. E isso é muito estimulante, muito provocador. Queria só falar de um exemplo. Eu acho que a gente tem, sim, o papel do arquiteto agora é gritar, é provocar, falar sobre o nosso potencial, porque não dá para a gente... É difícil de entender como é que a gente tem tanta construção, tanto potencial técnico, de conhecimento, de metodologias, de práticas, mas, obviamente, muitas práticas em escala de projetos piloto, como é que tem tudo isso e na outra ponta tanta demanda por soluções, tanta demanda por este potencial técnico de pensamento crítico de como se constrói o território, as cidades e tal, e não existe essa conexão, não existe a ponte para esse potencial subsidiar essa demanda por. Né? E, obviamente, que isso é uma via de mão dupla. Claro que não é só o potencial técnico que vai subsidiar as soluções, mas também o conhecimento popular vai também dar esse feedback para esse imenso potencial que nós temos, vamos dizer assim, no conjunto da nossa profissão. Então, eu acho que a gente tem que provocar, e eu gostaria só de citar um exemplo rapidinho que aconteceu recentemente lá em Salvador. A prefeitura vendeu, desafetou, né, várias áreas públicas, dentre elas 44 áreas verdes, várias que eu digo são várias, 110 mais ou menos, para alienação à iniciativa privada. Dessas 110, 44 áreas verdes. O CAU Bahia e, obviamente, o IAB, o Sindicato de Arquitetos, outras entidades, vêm tentando diálogo com a prefeitura há mais de 3 anos para tratar disso. A prefeitura fez isso sem nenhum estudo de impacto de vizinhança, sem nenhum estudo técnico para embasar e justificar o interesse público na desafetação de centenas de áreas públicas para venda à iniciativa privada, sendo que muitas dessas áreas eram consideradas nos planos diretores anteriores como não edificante. Então, teve uma jogadinha num determinado plano de revisão de plano diretor que essas áreas se tornaram edificáveis, né? E
pela ausência de retorno da prefeitura, nós, o CAU Bahia, teve que entrar com ações civis públicas que fomos acolhidos pela Justiça Federal. Então, a prefeitura teve que suspender os leilões. Até agora, até então, não nos chamou para o diálogo, porque é óbvio que a gente, essa ação civil pública, é o CAU Bahia gritando, Cláudia, de que é importante que a gente aponte quais são as boas práticas de planejamento. Então, é uma atuação no sentido de pugnar pelo aperfeiçoamento das práticas da nossa profissão, nesse caso específico, mas também defender, obviamente, essas áreas importantes da cidade. E nós fomos acolhidos, por enquanto nossa ação tá vigente e obviamente tem desdobramentos, mas é só para exemplificar como o CAU pode sim atuar, tem essa legitimidade, tem essa competência. Ok, tá, né? Thiago, ok. Obrigado, desculpe pelo alongar. Priscila, eu gostaria que fosse mais breve, né? Tá certo, vou ser sucinta. Priscila, do Espírito Santo. Primeiro, gostaria de parabenizar a mesa. Tiago já adiantou aqui que, enfim, o que a Cláudia colocou, rasgando o verbo ali, representou a todos nós, é aquilo que a gente sente vontade mesmo de chegar e falar, e a gente costuma ficar falando só entre nós. E, aliás, era sobre isso que eu gostaria de falar e perguntar a todos, né? Na verdade, enfim, para a gente se questionar mesmo, como que a gente começa a parar de falar para dentro, parar de falar entre nós, arquitetos? A Cláudia mesmo colocou ali na apresentação dela, né, que no Google os arquitetos são pouco citados, os pedreiros são muito mais, engenheiros, e nós ficamos de lado mesmo, né? Então, em todo debate, a gente debate aqui entre nós, vê a necessidade, arquitetos que não têm trabalho, pessoas que precisam de arquitetura nas suas casas, e, enquanto isso, o debate está muito interno, a gente está entre nós. Esse espaço aqui mesmo, assim, a gente poderia estar na Semana da Habitação do CAU, mas falando com mais pessoas da cidade, não só entre nós, que somos conselheiros do CAU, né, que já... Enfim, todo mundo aqui fala o mesmo discurso, todo mundo aqui acredita na mesma coisa. E, então, assim, a minha pergunta é para vocês, se alguém tem uma resposta, se alguém tem uma forma, como que a gente vai começar a falar para fora? Agora nós vamos passar para os debatedores, eu vou passar para a Cláudia, né, que foi a mais citada, né, conselheira Cláudia, e os outros que quiserem complementar, pode complementar, tá bom? Gente, eu acho o seguinte, primeiro de fora para dentro, de dentro para fora, né? Nós temos que arranjar outros caminhos para comunicar a nossa profissão. A gente precisa chegar do outro lado dando o recado, né? Então, acho que assim, se articular, eu tenho visto um movimento na arquitetura, um movimento chama Mais Artes, que eu acho que é até da Bahia, né? Que aí o pessoal resolveu tirar o arquiteto. Ele não gosta de arquiteto, então ele acha que o arquiteto é desnecessário no território. Precisa ter assistente social. Gente, tem assistente social pra caramba no território. Por quê? Porque essas pessoas, no decorrer do tempo, elas entraram em processo de fragilidade, vulnerabilidade social tão grande que elas precisam de ajuda, né? Então, muitas vezes, essa discussão sobre você ter profissionais de sociólogos, psicólogos, terapeutas dentro de comunidade é importante pelo impacto negativo que a ausência de política pública de planejamento e a ausência de investimento nessas questões trazem para o território. Então, acho que é importante que a gente faça essa... precisa de assistência, precisa de arquiteto, precisa de gente cuidando de cidade, cuidando de casa, cuidando de pessoas que moram dentro das casas. Né, trazendo para o território esse olhar que a gente tem na arquitetura, e pontuado por essa quantidade de exemplos que você falou, que a gente produz o tempo todo, os editais do CAU mostraram isso. Né? E, assim, eu acho que o arquiteto, além de ser bom de prancheta, de desenho, de mudar a interface das cidades e tal, ele tem que ser bom polemista. Ele precisa falar. Os grandes ícones da arquitetura, eles falavam com o mundo, eles comunicavam. Nós temos que ter essa capacidade de fazer essa comunicação. Eu, na minha esfera pequenininha, eu faço isso, eu comunico, tenho um programa de rádio, eu falo duas vezes a semana,
Né? Ninguém sabia o que era arquiteto urbanista. Eu fazia, faz questão, você tem que falar antes de eu entrar. Arquiteta urbanista Cláudia Pires. Sem isso, não entra. Tá? Para que as pessoas saibam quem está dando opinião sobre a cidade, transporte, educação, lazer, saúde, área verde, política de governo. Os prefeitos em Belo Horizonte morrem de medo de mim, não queria nem ir no debate. Porque falar que eu ia estar lá no debate, eu falo, ah, não vou, não. Ela vai me cobrar. A gente tem que fazer isso, gente. Pelo amor de Deus, tem que ir lá pegar o programa de governo do homem. Porque você fez? Você fez o que você falou que você ia fazer aqui? Quantas unidades habitacionais você falou que ia fazer? Ah, não fez, não. Não fez por quê? Entendeu? Você falou que ia fazer revisão de plano diretor, você fazer. Se a população não começar a confrontar, e isso é advoca-se na ponta lá com a população, se não for lá cobrar, dificilmente nós vamos sair do canto. Nós vamos continuar estando no lugar onde a gente está. E aqui os arquitetos têm o compromisso de voltar para as suas bases, para os seus territórios, e fazer esse contraponto lá. Acho que é isso que é importante. A Carla quer complementar. Concordo plenamente, Cláudia, com a sua fala. Primeiramente, eu queria dizer que eu me sinto muito honrada de estar aqui nessa mesa, nesse painel, junto com os professores. Eu também sou professora, a Denise também, sou coordenadora do curso de arquitetura do meu estado, e eu acho assim que realmente nós temos que olhar sim essa valorização do nosso profissional, o reconhecimento, né? Nós somos arquitetos urbanistas, somos nós que estamos com a palavra para falar sobre este assunto, né? E tem vários caminhos, tá? Só que talvez a gente não esteja seguindo todos eles, né? E eu acho que o caminho fundamental é a educação, que começa lá atrás, lá embaixo, né? Tem que começar lá atrás, não é começar agora, né? Os alunos chegam na faculdade no primeiro período e eles não sabem exatamente o que eles iam estudar. Então, realmente, a nossa população não sabe o que um arquiteto e um urbanista faz. Tá? Quando a gente fala que a gente vai desenhar cidades, nossa, mas cidades, eu achei que eu ia desenhar uma casa. Então, assim, é muito sério isso. A educação tem que ser olhada com muita atenção. E eu acho que o CalBR é uma porta muito importante, tá, para essa divulgação da profissão. Nós estamos aqui num encontro maravilhoso, numa semana totalmente dedicada à habitação. Isso é muito rico. Vocês estão vendo que as pessoas que estão aqui são pessoas extremamente capacitadas. Tem muito conteúdo para ser dividido. E todos vocês que estão aqui participando disso também. Então, eu acho que isto aqui é um grande passo e nós vamos continuar andando nesse caminho para mostrar para a sociedade e para trabalhar pelas nossas políticas. Denise, você quer complementar? O Cláudio, aqui é bate-papo, né? Bom é isso, que a gente bate-papo. Eu concordo em número gênero com você e volto ao ponto da importância dos planos diretores parametrizáveis. Nós precisamos medir. Porque quando você entrega a caneta para um futuro gestor público, você diz assim, olha, meu amigo, você tem aqui 5 anos. Tá? Você tem que arborizar mais 30%, você tem que construir mais 20% de equipamentos coletivos, seja em saúde, educação, cultura, esporte, lazer. Você tem que atuar no saneamento básico, não é na gestão de resíduos integrados, dos resíduos sólidos integrados, não. É tudo, água, esgoto, lixo, drenagem, tudo integrado. Você tem X% de meta, porque o teu objetivo é fazer uma boa gestão, mas a tua meta não está clara. Então, quando a gente tenta instituir os planos diretores parametrizáveis, o que é que a gente está tentando fazer? Medir. Se ao final dos 5 anos você conseguir, como gestor, atingir as suas metas dentro do instrumento mensurável de desenvolvimento urbano, que bom, pode ser que você tenha mais 5 anos de caneta. Se não, faz uma gentileza, dá espaço para outro que possa trazer melhor oportunidade. E aí eu acho que é importante, viu, Claudinho, se a gente tiver a oportunidade de fazer uma pesquisa, não sei nossa presidente, mas eu já agradeço aqui em nome de Carla, que é a nossa coordenadora da CEPUA, a possibilidade de um grande engajamento nosso, dos CAUF, numa pesquisa sobre instrumentos das políticas urbanas no Brasil, a gente já sabe qual é o retrato. Está péssimo. A gente só está vendo a ponta do iceberg. Mas, no final, a gente vai chegar para o prefeito e vai dizer o seguinte, olha aqui como é que está. O que você vai fazer com isso? Que lá naquela cartinha que a gente sabe que é simbólica. Entregar a carta numa marcha ao prefeito é simbólico. Muitos deles pegam a carta, de noite vão comemorar, sabe-se lá Deus aonde,
mas não leia a carta. Está certo? Mas ali tem um pacto pela sustentabilidade. Outro dia alguém disse assim, a carta é longa. Gente, ela é até curta para os problemas que a gente tem para resolver. Então, olha aqui o que, que o senhor tem. O que, que o senhor vai fazer em 5 anos? Porque a gente vai te cobrar. Mas não vai cobrar no qualitativo. Vai cobrar a partir das ferramentas métricas que a tecnologia dispõe para a gente, né? E aí essa voz desse holofote, desse megafone que você pega, é fundamental, porque aí vai cobrar. Vou passar para a Isa. Que ela quer. Eu sou meio suspeita para falar, porque eu interajo com outras áreas, né? Eu fico menos com os arquitetos e mais com outras áreas. Então, a Universidade de Brasília ela tem polos de extensão, territórios, que favorece muito a integração de áreas, né? Então, eu sou muito acostumada a estar com outras áreas. Eu sou convidada para ir na nutrição para dar palestra. Tem hora que eu falo assim, gente, acho que eu estou exagerando. O que, que eu vou falar na nutrição, né? Mas eles precisam de ter essa parte do ambiente construído, saudável, do planejamento, né? Enfim, então, eu estou transitando sempre em outras áreas. Minha tese de doutorado ela é muito no sentido da linguagem, né? O Fajardo falou da linguagem, o Christophe Alexander, né? E muito na linha do Paulo Freire, né? A leitura do mundo antecede a leitura da palavra. Então, a linguagem do arquiteto, o urbanês, ninguém entende. Então, eu preocupei muito com isso na minha tese de doutorado, foi aí que eu atraí outras áreas. Então, eles conseguem entender o que eu falo, as outras áreas de conhecimento, e assim mesmo no território. Então, o território é um ponto de encontro então, das áreas todas. Então, você não fala só de arquitetura, você fala problema de esgoto, de educação, tudo junto, é tudo misturado. Então, o território ele é muito forte. Audiências públicas também, você começa, e muitas audiências públicas, sua área começa a ser valorizada, né? Então, eu falei, linguagem, território, enfim, audiências públicas, agora educação, eu vou jogar a bomba para vocês, que eu sempre faço isso nos CAUs, né? Você falou de educação, gente, vocês têm o CAU Educa. O CAU Educa é maravilhoso. Vocês têm que investir mais nisso e fazer uma licenciatura. Todas as áreas têm licenciatura. Eu não entendo por que a arquitetura não pode ter licenciatura. Não precisa fazer projeto, mas é a educação junto. É valioso você estar no território ali, o Ion mesmo, né? Você citaram o Ion, né? Foi você, né, Cláudia? Ele é médico, né? O Ion é médico urbanista, né? Mas é muito em cima da educação, né? Ele defende isso também. A gente, por que, que não pode ter licenciatura? Sabe? Não precisa fazer projeto. O CAU pode não permitir fazer. Quem faz licenciatura não faz projeto de arquitetura, mas faz um treinamento, chega lá na base. Então, acho que vocês têm um trunfo na mão, que é o CAU Educa. Bem, lembrando aqui da questão da Priscila, né? Falou da como ampliar a atuação dos arquitetos. Eu lembro sempre, quando eu iniciei a dar aula aqui na UFC, que tinha semestre que Fortaleza tem 120 bairros, e tinha semestre que eu tinha alunos de 4 bairros. Tá? Então, assim, dependendo do caminho, quando eu chegava na universidade, depois de um trabalho de campo, não vinha ninguém, só vinha eu e motorista de volta para a universidade. Hoje em dia, essa realidade mudou. Então, hoje em dia, assim, com as cotas e com a ampliação, com a disseminação de tantos cursos, eu acho que a gente, eu tenho um olhar mais otimista em relação à ampliação da atuação do arquiteto. E, especialmente, agora assim, que nós temos um conselho, já faz alguns anos, mas se o conselho também passar a enfrentar, por exemplo, tem um tema que a gente está estudando no Observatório das Metrópoles, que são as boiadas urbanísticas. Tá, assim, lembrando do que vocês, Lisa, falou aqui no início, que estava impressionada com o que estava vendo aqui em Fortaleza. Eu acho que faz parte também da nossa profissão ser mais conhecida, na hora que a gente tem também um posicionamento político que vá além do projeto ou do plano, mas que a gente tem uma visão crítica em relação a como a nossa atuação está sendo nas cidades. Também, porque para a gente lembrar também que os absurdos que são feitos nas cidades, também tem a nossa assinatura, muitas vezes. Conta com a nossa responsabilidade técnica, né? Tem RRT por trás disso também. Então, acho que faz parte também da gente buscar ter um acompanhamento crítico a determinadas ações que vêm acontecendo na cidade, nas cidades, tá? E que a gente também, assim, cada um fazendo a sua parte, por exemplo, na universidade, trabalhando com ensino, pesquisa e extensão,
a gente busca trazer determinados temas, que são as práticas de assessoria, para dentro da sala de aula como atividade de projeto. Tá? Vindo a fazer com que, posteriormente, as ações de extensão elas venham a ser desdobramentos disso. Tá? E que, a partir daí, como a Lisa falou, né, assim, também sou, a gente tem nessa prática de atuação na extensão e também encarando como prática de extensão uma experiência que houve aqui em Fortaleza, que era a Escola de Planejadores Populares, que era uma escola do Ceará Periferia, que era uma ONG aqui de Fortaleza. Da gente também buscar, através da universidade, facilitar a formação da sociedade, nisso que a Lisa está falando da licenciatura, né? E que, para além da licenciatura, que haja também uma formação de pessoas da sociedade para entender o que é a nossa prática. Posso completar? Eu vejo isso muito. Pode ser. Eu vejo isso muito no trabalho que a gente faz com o movimento social de base, isso que o professor falou. Agora, eu queria também colocar uma outra polêmica aí, é que nesse percentual que a gente tem de produção de espaço via boiada urbanística, está, né, o nosso problema de. A gente está muito ligado a esse. Tem um vínculo umbilical, né, com a questão da especulação imobiliária, né, produzindo cidade, falando de cidade como sendo aquilo que é produzido por essa boiada urbanística. Ou seja, os nossos modelos formais de cidade são esses modelos aqui da Praia de Iracema, do Meireles, não é isso? E o resto não é cidade. Então, a gente precisa também desconstruir essa noção do que é cidade. Ô, pessoal... Só uma coisa, só a questão das boiadas urbanísticas, para quem não lembra, foi aquela frase infeliz daquele infeliz que foi ministro do Meio Ambiente. Gente, o Luiz aqui está puxando o microfone, não quer deixar eu falar, eu prometo, é só para complementar, eu estou quebrando aqui o protocolo, Luiz, desculpa, mas complementando a fala da Lisa, já que eu que puxei a questão da educação, que é muito importante mesmo, né? O projeto do Caueduca começou na gestão passada e um projeto maravilhoso, incrível, que foi muito bem trabalhado, estruturado, e na nossa gestão ele muda de nome. Não é que ele muda, mas ele ganha uma roupagem a mais, que chama Caueduca Mais, justamente para a gente dar novos direcionamentos e olhares, que vai em direção ao que você acabou de dizer. Tá? E está aqui a relatora dessa mesa tão rica, a conselheira Leila, que está atenta, anotando tudo, e isso vai virar um documento. Então, tudo isso vai ficar anotado. Eu não vou mais interromper, Luiz, desculpa, tá? Prometo. A Lisa quer responder só uma pergunta. Olha, já foi nos dado que acabou o tempo, tá? Mas nós temos ainda cinco pessoas que perguntaram, a gente vai abrir para essas cinco pessoas e depois a gente só vai entrar ao meio-dia, né? Vamos chegar mais tarde um pouco. Aí isso que é importante, né? São cinco perguntas. Eu gostaria que fosse o mais sucinto possível, porque nós temos que escutar esse time de especialista que a gente tem nessa mesa. Lisa. Acho que a pessoa que perguntou foi embora, né? Mas para ficar registrado, o Vitor, né? É um gargalo mesmo essa questão da regularização fundiária, né? Tanto rural quanto urbano. Os assentamentos que a gente trabalha do MST ainda não estão regularizados, acho que vocês passam por isso também com a Piabiru, né? Enfim, é um dilema, né? E uma coisa que a gente está pensando, e a Tarsila foi lá, do termo territorial coletivo, né? A Tarsila Fidalgo chegou aí em Belo Horizonte, Oh, gente, eu sou de BH, está vendo? Em Brasília. Na Companhia Imobiliária Pública Terra Cap, eles estão com a Fazenda Sálvia para regularizar inteira. E pega, engraçado, pega vários assentamentos que a gente trabalha, né, rural e urbano. E aí eles estão de olho nessa possibilidade do territorial coletivo, para poder ter mais autonomia, as comunidades terem mais autonomia para não ser uma coisa que depois vá ser dividido, né, subdividido. Então, é uma possibilidade que eu acho que a gente devia explorar mais aí nesse processo de regularização fundiária, né, o TTC. Né? Oh,
Renato Balbim, agora. Então, eu gostaria de solicitar que vocês fossem bem breve para realmente a gente poder almoçar mais cedo e voltar à tarde, que nós temos até as 21 horas hoje. Bom dia a todos e a todas. Eu farei só um breve, não uma pergunta, mas um comentário, Lisa, repercutindo o que você falou, e também para todos nós nos atentarmos ainda mais também para o que você chama, já chamou a atenção, dessa mudança que a gente tem que imprimir, que foi um pouco também que eu pensei ontem e falei aqui, sobre, especificamente sobre o ponto quando você fala que é importantíssimo esse planejamento que tem que conectar rural e urbano, rural e urbano. Eu queria dar um testemunho aqui, como quem, junto com o Cleandro e outros tantos, a gente trabalhou no relatório do Brasil para a ONU, Habitat, para Habitat 3, em 2016, de toda uma discussão que havia, tanto no Brasil, nas áreas técnicas, políticas, etc., quanto em outros países, da enorme dificuldade de se discutir os assentamentos humanos, porque a ONU Habitat é assentamentos humanos, não urbanos, né? Se discutir assentamentos humanos e que os relatórios de países, inclusive, eles tratassem dos assentamentos humanos no meio rural também, né? Foi um pouco assim, foi uma discussão muito difícil, não só no Brasil, no mundo inteiro, ou seja, a resistência é grande na formação das pessoas, mas também no contexto político. Então, eu queria deixar esse testemunho aqui e saber assim, que é uma luta que a gente tem que continuar fazendo, porque é fundamental para enfrentar e parabenizá-la pelo seu trabalho. É isso. Obrigado. Edilson? Não. Tá, então, como não está aqui mais, o conselheiro do Acre, da CEPUA. Você? Não, é do Acre. Ah, não é do Acre. Ah, você escreveu, né? Então, eu pensei que fosse do Acre. Tá, então é você, então. Bom, saudar novamente a mesa, né? Como a gente diz aqui no Ceará, satisfação recebê-los. Harrison, do Cal Ceará. Eu entendo que a gente está numa semana de habitação e a gente tem que discutir a habitação no sentido mais amplo, né? Mas é óbvio que, por N razões, a própria atuação do CAL tem um peso maior à assistência técnica, à TIS. Né? Eu entendo também que a gente está aqui discutindo, né, o próprio evento é promovido pela CEPUA, mas eu queria puxar também uma discussão sobre outras comissões, né, assim, a prática profissional e também de ensino e formação. E aí a minha pergunta, tentando articular isso, inclusive, me vem sempre à mente, uma professora lá da UFMG, uma vez ela falou assim, que as moradias são produzidas pelo Estado, são tão precárias que, se a gente fizesse um exercício de imaginação, onde as pessoas que recebem essas moradias tivessem renda para comprar imóveis, a gente teria um cenário, obviamente, hipotético de superávit habitacional, porque as pessoas iriam sair dos conjuntos habitacionais e iam para moradias mais adequadas. Trazendo isso para o cenário de a gente propor uma política, né, uma maior ação na área de assistência técnica, a minha pergunta é, será que a gente teria condições, em um cenário hipotético, de uma política mais robusta, inclusive com recursos, a gente teria, por exemplo, capacidade de ofertar, de responder a essa demanda? E aí eu falo com relação, inclusive, à prática profissional, né? E aí, trazendo a discussão que, inclusive, eu apresentei na segunda-feira, coloco para a mesa, né, mas talvez até para os professores, assim, a gente entende que muitas vezes a TIS, seja dentro da universidade ou seja fora dela, é assim, você precisa primeiro trabalhar pela TIS para depois trabalhar em TIS, né? Então, é quase como se fosse uma militância. E isso tem um grau de precariedade. Então, minha pergunta é, como é que a gente consegue, a partir de todas as experiências que são feitas, sobretudo pelo CAL, né, o CAL tem sido um ator importante, como é que isso pode reverberar para dentro das universidades e que não seja, por exemplo, uma ação de extensão, é sempre aquela coisa do tripé manco da universidade, né? É sempre menor. Ou então, quando extrapola para uma experiência de... Claro que eu estou falando de uma maneira genérica, né? A gente tem várias experiências. Quando vai para uma atuação profissional, também tem outro grau de precariedade, uma coisa... Então, como é que a gente consegue aproveitar toda essa experiência acumulada ao longo do tempo, e aí
dando peso para as ações que o CAL tem fomentado, e voltar para a formação, e que aquele gráfico que, não lembro, não sei se foi Cláudia que apresentou, né, que a maior parte da atuação profissional está vinculado à arquitetura de interiores, a gente possa reorganizar esse gráfico. Edson, obrigado, Edson. Aqui, ó, eu não sei qual você é? Sergipe. Desculpa, então. Bom dia. Tá saindo? Tá. Bom dia, pessoal. Eric Estevam, CAL Sergipe. Estou conselheiro, né, estou coordenando a CEPUA lá no CAL Sergipe e sou assessor técnico popular, membro da Rede de Assessoria Técnica do Nordeste. E aí, gostaria de parabenizar todas as apresentações, mas tem um conjunto de perguntas que vão ser direcionadas, principalmente para a apresentação da Denise. E eu gostaria de começar também com um ponto muito importante, que o termo aglomerado subnormais não deve mais ser utilizado, nunca deveria ter sido utilizado. Podem chamar de favelas, de comunidades, de vários nomes, mas aglomerados subnormais. E também a questão de se tratar nesse ponto de cidade informal é o que coloca nesse local da criminalidade, da marginalidade, e que é o que dá esse espaço para o Estado agir como acha que deve agir nessas comunidades. Então, eu gostaria de partir daí e gostaria de lhe retornar uma pergunta. Como podemos hierarquizar essas prioridades nesses processos? Porque foi apresentado, né, os 8 itens, famílias de área de risco, desabrigada, família sem teto, mas todo esse conjunto de pessoas estão numa situação extremamente periclitante. Então, assim, não tem como a gente hierarquizar. Então, gostaria de saber como foi organizado esse processo de hierarquização, porque é isso, eu fiquei aqui durante a apresentação refletindo bastante sobre esse ponto, a partir muito também do processo de trabalho com assessoria, do processo de estar ligado aos territórios, do processo de estar em uma construção ativa lá em Sergipe, com os movimentos sociais e tudo mais, como eu poderia, enquanto assessor, nesse local, hierarquizar ali, dentro das comunidades, quem estaria em uma situação pior do que a outra, sendo que a situação está ruim para todo mundo. E aí, partindo disso também, teve uma anotação que eu fiz sobre a questão de todo mundo sabia que não deveria estar lá, que nós sabemos que não deveria estar lá, só que é o local que é colocado, né, o local onde eles são jogados a partir dessa herança colonial, a partir desses processos que o capital impõe dentro dessas questões desenvolvimentistas da cidade. E isso é algo assim que eu fiquei refletindo muito. E aí também eu gostaria de saber assim, esse posicionamento para além da apresentação. E sobre o plano de remanejamento, foi colocado, né, as várias fases, esse local do remanejamento, reflorestamento. Mas aí, esse remanejar para onde? Esse colocar no aluguel social, a gente sabe que é um processo também de precarização que prejudica aquelas famílias nesse processo de retirada, remanejar, aluguel social, e que esses planos nunca vão para frente, porque acreditam que algo que era para ser o meio se torna o fim. Eles não, o poder público não tem o interesse de fato, fazer uma construção ativa, e, a partir disso, acredita que o aluguel social é algo que vai solucionar esse problema. E aí, também teve um ponto que eu gostaria de saber, que foi colocado, né, a partir desse plano de remanejamento, reflorestamento, que seria uma garantia de que vai dar certo, de que daria certo, e a apresentação das três fases. Gostaria de saber se tem um cronograma, se tem essa organização mesmo desse plano, porque eu gostaria de ver dar certo, gostaria de estar atento, acompanhar, para ver dando certo, porque é algo que, assim, olhando assim, na atuação direta no território, é algo que, vendo uma apresentação que me dá a garantia que pode dar certo, poderia ser algo que eu poderia tentar aplicar, ou poderia tentar pensar em como reformular para fazer uma aplicação. Só que aí, no local atual que eu estou, eu penso que pode não dar certo, não teria tanta certeza de colocar uma garantia. E aí eu gostaria de saber, a partir desse local, se eu posso, nesse plano das três fases, nesse cronograma, acompanhar esse trabalho, estar nesse local, de estar atento para ver essa garantia ser concretizada. Tá. Seu nome? É Nunes. Nunes. Eu sou de São Paulo, sou da Piabiru, da assessoria técnica. Bom, também começar, bom dia a todas e todos, né? Parabéns aí, uma felicidade aqui estar acompanhando esse debate, estar vendo essa mesa, assim, né?
muitas pessoas já conhecidas, muitas pessoas muito queridas sendo citadas pelos conhecidos aí, né, pelos palestrantes, tá? Então, uma felicidade estar aqui. Queria começar, assim, falando um pouco, a professora Cláudia puxou um fio, né, da questão da comunicação, né? De como que a gente se comunica com a população, tal, enfim. Né? E aí, queria fazer primeiro uma referência, né? Não sei se estava no mesmo lugar, mas o Renato fez uma referência aí à questão da política de cotas, né? da possibilidade de ampliação, né? de profissionais de arquitetura e urbanismo. E eu queria fazer esse vínculo, porque eu acho que isso é uma coisa fundamental, assim, né? Para além da comunicação, né? Que eu concordo completamente, achei incrível assim, ela falar tem um programa de rádio, falo sobre arquitetos, tal, enfim, né? Mas tem uma importância da gente democratizar a profissão, né? De democratização da profissão, né? Então, a gente está falando aqui, somos uma profissão ainda, né, bastante elitizada, hierarquizada, né? Que é uma profissão historicamente formada por pessoas da elite trabalhando para a elite, né, da cidade, assim, né? E com muito respeito, assim, né? Acho que a gente tem que falar disso, obviamente, tratando de mestres, nossos mestres, assim, né, que produziram e continuam produzindo a cidade e as habitações, mas a importância para a gente conseguir dialogar com os territórios, conseguir dialogar com essas comunidades, né, de uma forma respeitosa e produtiva, né, da importância também de você ter arquitetos profissionais aí formados por elas, né, por essas próprias comunidades. Eu acho que, nesse sentido, a política de cotas, né, as políticas recentes aí de inclusão têm contribuído muito, assim, né, e oxalá que isso possa continuar. Preciso acabar? Já? Já está terminando o tempo. Eu tinha mais uns comentários, mas aí eu acho que fica por aí. Acho que minha contribuição fica nesse sentido. Tinha algumas coisas a falar sobre o que o Eric comentou também, mas acho que está contemplado. Obrigado. Conselheiro de São Paulo, aqui. E aí nós está encerradas as perguntas, né? Tá bom. Minha pergunta é Tatiana, de São Paulo, Cal São Paulo. Minha pergunta é para o Renato. Você colocou a questão de que a regularização fundiária aqui em Fortaleza, ela teve os planos de regularização fundiária que, enfim, não estão sendo aplicados. Mas eu gostaria de saber se existe algum processo de regularização fundiária, independente desses planos, se a cidade de Fortaleza ela promove regularização fundiária nessas áreas de baixa renda, minimamente. E qual a sua visão, dentro desse contexto de regularização fundiária, de mobilização dessa população para que eles requeiram, de repente, a própria regularização para manutenção deles nessas áreas que sofrem, né, muito pela especulação, enfim, as remoções, né, que você citou. Muito obrigada. Nós vamos começar pela Denise, que vai começar respondendo, né? Depois a gente passa para o professor Renato. Vou começar pela fala do Balbim, já chego aí do Renato. Renato, eu concordo plenamente com o que você falou, e o nosso universo urbano ele precisa sair da caixinha das sedes municipais. Os nossos instrumentos das políticas urbanas basicamente estão aplicados às sedes municipais. Se você pega um município, por exemplo, sei lá, qualquer um, para Duque de Caxias, no Rio de Janeiro, que está na minha cabeça, tenho 5 distritos, né? Portanto, eu tenho 5 áreas urbanas, porque as áreas urbanas elas começam a partir de algum processo de troca, está certo, professores? Alguma troca gerou aquela formação de um povoado, um aglomerado, né? Uma vila, uma cidade, uma área metropolitana, uma megalópole, por aí vai, à luz de Doxides. Então, tem um processo de troca que começou ali. Então, a gente precisa, obviamente, entender que a questão urbana ela está no território, não só nas sedes. Eu só queria fazer esse comentário, que eu concordo plenamente com você. Vou voltar para o Tiago. Tiago, eu gostei muito de tudo que você falou. E eu concordo com... Não é Tiago? Ô, Eric, desculpa, estou trocando Tiago. Perdão, está vendo como a gente troca os nomes? Se não mudar de lugar, a gente acerta, porque a gente jogou o jogo da memória. Ian? Eric, perdão. Ô, Eric, eu gostei muito do que você falou, porque, primeiro, eu vou começar pela terminologia. Terminologias que são colocadas pelas nossas instituições de pesquisa. Tá? Algum tempo atrás, eu tinha um incômodo profundo de falar em Viola Negra.
e tenho até hoje. Só que isso é uma terminologia que foi colocada lá no IBGE. Então, a gente tem que acabar com essas terminologias, eu concordo, mas são terminologias. Até o professor comentou da questão das comunidades urbanas. Eu concordo com você. Então, está registrado. Segunda colocação que você pergunta é sobre a questão da hierarquização. Essa hierarquização ela foi colocada, o que a gente apresentou, há 10 anos atrás, numa linha de entendimento da Fundação João Pinheiro. Tá? Foi exatamente quando eu coordenava, estava à frente do Plano Estadual de Habitação do Rio de Janeiro, e me trouxe muita, muita inquietude. Como é que a gente hierarquiza? Não sei, eu trago essa provocação para cá. Se nós soubéssemos, seria fácil, ou menos difícil, porque fácil não é. Mas acontece o seguinte, sem plano é impossível, porque aí as escolhas ficam políticas. As escolhas ficam dependendo do fisiologismo. Então, precisa ter plano. Se tiver plano, fica menos difícil a gente hierarquizar. Você veja, a questão das voçorocas urbanas que nós falamos. As voçorocas urbanas estão afetando... Desculpa o uso da cidade informal e formal à luz da infraestrutura. Okay? Está afetando partes infraestruturadas da cidade, do tecido da cidade. Quem vai pagar essa conta? Não sei. Ela é tão mais ou menos importante do que uma moradia precária que está listada lá pela Fundação João Pinheiro, perdão, nos cálculos de déficit habitacional? Não sei. Mas precisamos pensar a cidade. Por isso o plano é participativo. O plano é participativo para que todos nós juntos, sociedade, possamos entender o que é prioritário. E, obviamente, isso esteja ligado, o PLIS esteja ligado ao plano diretor, o PLIS esteja ligado à lei de orçamento, a todos os instrumentos do sistema orçamentário do município, que não estão. Que não estão. Terceiro ponto que você coloca, e falando mais da questão do programa de remanejamento gradativo, isso eu falei lá no nosso encontro da CEPUA, eu acho que as prototipagens urbanas, vulgarmente chamadas de sandbox, eu não gosto muito dessa coisa de ficar usando linguagem americanizada, a gente tem um idioma, uma língua fantástica. Mas vamos lá, as prototipagens urbanas, elas estão aí para a gente testar coisas novas. E é isso que a gente está fazendo com base nos programas de recursos internacionais. Tá? Porque qual é a ideia? É remanejar das áreas de risco. Aqueles que têm eminentemente uma situação de perda de vida, o que é o principal para todos nós, né? A perda econômica dói. Outro dia eu estava numa reunião na Prefeitura do Rio, o prefeito virou, não esse, o anterior, e disse para mim o seguinte, engraçado, né? Nunca ninguém tem nada, mas quando perde, perde tudo. Eu falei, está fazendo piada com a área errada. Isso é muito sério. Não é momento de fazer piada. Não concordo, não compactuo, levantei e fui embora. Então, eu acho que, primeiro, é a vida. Tá? Agora, também, se você perder tudo, você vai ficar numa situação absurdamente ruim. Então, está em eminência de risco de vida? Prioridade para remanejar. Para onde? Para uma área da prefeitura ou para uma área, e por isso ontem eu falei um pouco na questão do consorciamento habitacional, né, porque eu acho que, à luz de outras experiências internacionais, a moradia não é propriedade, é do governo. Você pode trabalhar com uma série de consorciamento de serviços, sim. Entendeu, Eric? Então, eu acho que é nesse sentido. Existem áreas que podem, certamente, terem esse remanejamento organizado, urbanizado, sustentável, com recursos de moeda verde. É isso que a gente está testando. Tá certo? Na medida em que você tem uma possibilidade de remanejar, primeiro ponto, obviamente, com contrapartidas ou de recursos próprios ou de recursos internacionais, é isso que a gente tem discutido no G20. E, principalmente, da gente poder, à luz de um programa correto de recuperação de áreas degradadas, os tão falados PRADs, que a gente recupere aquela área, você tem vários benefícios, não só de você ter uma fonte remissiva de carbono, mas, principalmente, você deixar de ter uma fonte emissiva de carbono e, automaticamente, você entrar nos balanços de carbono e ter os projetos de crédito de carbono melhores, trabalhados com a comunidade, que é a comunidade que vai trabalhar nisso. A capacitação é para essa comunidade, que saiu, não de forçosamente, saiu para ser protegida. E acho que... Estou acabando.
Estou querendo responder o nosso querido Eric. Eric, eu acho que é isso. Eu acho que eu te respondi tudo. Ou faltou alguma coisa? Qual foi o finalzinho? Que o pessoal me cobrou aqui. Depois eu converso com você, então. Está convidado, com certeza. Professor Renato, daí a gente encerra, né? Daí eu só queria a última fala. Bem, assim, primeiro o que o Edson perguntou, né, da nossa capacidade de ofertar uma política de formação, né? Foi isso, né, Edson? Eu acho que pensando num processo de atuação do próprio CAL, o que a gente vê hoje em dia com os editais, assim, eu já vejo que aí já há um impacto nisso. Eu vejo também as possibilidades que se tem com a questão da curricularização da extensão, também, assim, se ela for bem conduzida, se ela tiver um acompanhamento, se houver uma melhor discussão de como isso pode se dar, acho que há também aí uma possibilidade, né, da maneira responsável como se der essa curricularização da extensão. Né, assim, a gente que trabalha com isso, né, Lisa? Se isso vier a ocorrer de uma maneira correta, integrada, que também não se pense que curricularizar a extensão é fazer o projeto para a população de baixa renda e que seja um lugar lotado no setor de urbanismo. Né? Que a gente pensar que é uma coisa geral, é formação das pessoas para não ficar uma coisa específica de quem adotou aquilo lá. Quase como diz a Lara Ferreira, como arquiteto militante. Não é isso, é para ser formação. E não é aquilo que existe em muitos casos, que tem a faculdade de medicina e a faculdade de saúde pública. Né? Então, é para pensar uma coisa como um todo integrada, inclusive para fazer com que isso leve a nós, enquanto profissionais, vencermos determinados preconceitos. Tá? E a Tatiane, vou tentar ser breve, Tatiane perguntou a questão da regularização, se existe. O Zé Otávio está ali, ele está à frente da Prefeitura de Fortaleza de um programa do REURB. Tá? Então, está sendo feito o REURB. A questão é que a gente sabe dos problemas da REURB, né? Que é regularizar sem urbanizar muitas vezes. Agora, antes de chegar a isso, é importante lembrar, assim, quando eu fiz menção àquela questão dos planos integrados de regularização fundiária, assim, para cá, para Fortaleza, é que isso é algo que foi uma conquista, que foi inserido no plano diretor de Fortaleza, quando ele foi elaborado em 2006 pelo Instituto Polis. Então, a partir de audiências públicas, que houve a possibilidade de que as comunidades, que na época houve uma oficina na universidade, junto com o Ceará Periferia, e que nessas oficinas as comunidades foram... Assim, houve um debate sobre o que eram as EIs, e houve esse mapeamento das comunidades e de vazios nas proximidades, e numa audiência pública foi apresentado isso como proposta. Quando o plano foi aprovado, quase 3 anos depois, essas leis foram incluídas e elas nunca saíram do papel. Já tem dissertação, tese de doutorado, tratando desse tema, mas os movimentos aqui, as comunidades leis, elas permaneceram pleiteando a sua regularização fundiária, como as EIs, né? Que assim, a questão de inversão de prioridades, e que não fosse tão somente o papel da casa, e que as EIs não fosse tão somente uma medida protetiva contra a remoção. A questão é que, quando isso foi conseguido, a forma como foi garantida a elaboração foi de uma forma extremamente perversa, porque é você fazer com que as comunidades elas vivenciem um processo onde, de antemão, elas vão tendo consciência de que aquilo não vai dar certo. Tá? E que aquele pepino vai sendo colocado na mão da comunidade, que não vai ter como resolver. As lideranças que estão à frente disso elas vão ficando cada vez mais responsáveis por um processo que não deu certo. Certo? Assim, a perversidade está nisso. Tá? Quando você vê que um processo que, segundo o que foi discutido, foi um trabalho de 5 anos,
quando isso foi discutido, era que era para ter um período de pelo menos 2 anos. Foi feito em 4 meses. Então, assim, você tem uma... Falou-se aqui do G20, né? A Denise falou do G20. Aqui em Fortaleza, a gente tem uma favela que faz parte do G10. São uma das 10 maiores do Brasil, Pirambu. Então, foi dado 4 meses, aí expandiu por mais, expansíveis por mais 2 meses, para pensar um plano integrado de regularização fundiária. E aí é o problema também da gente pensar assim, porque se diz depois, quando se faz a crítica, não, mas é apenas um plano para que depois saia o projeto. Então, é uma coisa também para a gente ter um certo cuidado, assim, dos planos que vêm gerando novos planos para depois gerar um projeto. Tá? Assim, para que haja também consciência nossa de que as coisas têm determinadas questões que precisam ser mais tratadas com maior objetividade. Tá? Assim, que o tempo do processo de urbanização de favela, né, como Pedro Abramo fala, a lógica da necessidade é outra. Primeiro, eu queria agradecer a todo mundo, né, por a gente ter tido essa oportunidade aqui de falar sobre essas questões, agradecer o CAU-BR, agradecer a plateia aqui, né, essa assertividade em relação aos temas colocados, acho que ela é bastante importante. Também falar que a gente está passando por um momento agora de desregulamentação de vários processos de planejamento. Não só o planejamento sumiu da agenda, como ele também tem sido destruído ao longo do tempo, né? Então, por exemplo, essa descaracterização de áreas verdes, o falso problema entre área verde e habitação, tá? Geralmente, esse problema é sempre colocado, a gente tem que ter muito cuidado com ele. Eu acho que a gente precisa discutir, mesmo com todo o mérito que há na questão do processo de disseminação da questão da assistência técnica dentro do CAU, fortalecimento da profissão a partir do CAU. Né? Eu sou uma das militantes, né, lá de 2010, que ajudou, né, vários aqui de nós, estávamos lá na luta para conseguir um conselho próprio, mas isso não é o fim em si mesmo. Acho que é essa a discussão que a gente precisa fazer, senão a gente vai virar um cartório burocrático, né, emitindo RRT e ficando mandando carta para os outros. Né? Isso acho que a gente precisa tirar da nossa pauta. É necessário avançar em relação a isso. O avanço só é feito fora, não é feito dentro, é feito fora. A sociedade brasileira, nós estamos aqui para proteger a sociedade brasileira da má prática profissional, da ausência dela. Né? Em vários lugares ela não existe. Então, assim, a gente tem que cobrar das autoridades, prefeitos, vereadores, governadores, presidentes, senadores, deputados, tá? Por que tanta desregulamentação dentro desse processo e por que tanta negligência na cobrança das obrigações e do cumprimento dos direitos? Habitação é um direito, meio ambiente é um direito, transporte é um direito. Por que a gente não cobra? Tá? Então, a gente precisa estar com um olhar mais atento por isso. Aí eu faço o apelo final aqui, finalizando a minha participação. Acessem a carta, a gente vai deixar ela em evidência. Ela fala sobre todas essas questões. Peguem essa carta, levem para o candidato de vocês. Né? Lógico, de base progressista, não adianta mandar um que acredita no boi. Né? Então, não vai adiantar, né? Mas aí pegar essa carta e fazer dela um instrumento de participação e de métrica. Né? Eu acredito muito nessa questão de você ter objetivos muito claros, que na nossa profissão, o ciclo de planejamento perfeito, ele faz com que você tenha indicadores para medir a efetividade de uma determinada política, que a gente comece a ensinar isso para a sociedade, comece a trocar essa experiência com a sociedade para que a gente possa ser... bem-sucedido. Né? Nessa questão da política de cota, vou me envolver, eu sou oriunda de um bairro operário, de uma cidade mineradora, na minha época não tinha cota, não tinha financiamento, eu paguei minha faculdade, né, numa metodista, então, assim, privada, mais cara de Belo Horizonte. Tá? Então, assim, hoje já avançou muito nisso. Mas nós não podemos ficar satisfeitos com isso.
Nós precisamos avançar muito mais. Esse país é um país atrasado, escravocrata, né? Ainda pelego, né? Patrimonialista. Nós precisamos avançar em quebrar essas barreiras, alterar o estado de coisas. É preciso que a sociedade faça isso. Não são as entidades fundadas, nem as autarquias, nem os poderes de Estado. É a sociedade que vai mudar a própria sociedade. Obrigada. Bom, eu vou gastar uns minutinhos agradecendo de novo aí ao CalBR, né? Vocês todos aí, a organização, todas as meninas, Sandra ali presente em nome de todas, aí, Poli, né? Todos que estão aqui. É muito importante, né? Eu vou só comentar a formação, Renato, que tem muito a ver com a universidade, o colega aqui do CAU, né, Ceará, além da curricularização, a gente precisa, não sei se o CAU, né, tem alguma equipe aqui para discutir essa parte de currículo, os temas que não são tratados, como o Renato colocou, nós temos dificuldade de trabalhar o rural, o contínuo rural urbano é um problema, nós não temos isso na formação. Eu sou obrigada a criar projeto de extensão ATIS rural, porque eu não tenho isso no currículo. Eu sou obrigada a criar comunidades quilombolas, também projeto de extensão, porque eu não tenho isso no currículo. Indígena, no CIP Federal tem 7 mil indígenas, não tem uma política de nada. Então, eu sou obrigada a criar projeto de extensão. Eu fico assim, inchada de tanta gente, com tanto bolsista de extensão, mas para a gente poder ter isso na formação. Porque, se não for isso, o currículo formal não cabe. Né? Então, não é só a porcentagem da extensão, mas o que está sendo tratado. Né? Então, eu acho que isso, as residências vão ajudar, porque a residência com recurso é outra coisa, porque o professor é atraído. Por exemplo, eu estou na equipe agora com professores que não faziam extensão, estão fazendo, porque tem o recurso para a residência agora. Então, já começa a mexer na base. Né? Então, são coisas que a gente tem que pensar pela frente. Sobre a questão do risco, eu queria só comentar, porque tem a ver com a palestra também. A Secretaria Nacional de Periferias tem um jargão, né? Remover o risco e não as pessoas. Né? E é isso que a gente percebe, porque se a gente for remover todas as pessoas, nós estamos com um problema sério. Né? Então, assim, o programa Cidade Sensibilizada na Austrália, eles conseguem retirar, evacuar 60 mil pessoas e depois retornam, né, por um tempo e depois voltam. Acho que o Rio Grande do Sul, se tivesse um estado de alerta, teria evitado muita tragédia ali. Né? Então, a gente vai ter que passar por isso. Esses planos de contingência vão ter que acontecer. Né? Renato, tem uma tese de doutorado, me orientando, vai defender sobre o contínuo rural urbano. Que bom que você fez parte da ONU Habitat, da Agenda, né, Habitat 3, porque esse contínuo rural urbano que a gente precisa debater. E isso vai ajudar a preservar 9 córregos, porque os núcleos rurais não têm legislação para regularizar como rural, porque o módulo mínimo é 2 hectares. E a maioria ali tem menos de 2 hectares. Mas se a mancha rural sair dali, detona os córregos, seca o Lago Paranoá. Olha só, Brasília está de alerta. Então, como moderador dessa mesa maravilhosa, né, eu gostaria de primeiro esclarecer por que eu, da CPP, estou aqui, né, da Comissão de Política Profissional. Porque realmente eu entendo, e nós entendemos da CPP, que é através de uma política de valorização profissional, nesse grande mercado que nós temos para arquitetos, que não é explorado. Então, é através da CRI, né, que é a procura, que está o Cleito, né, que é, nós temos que fazer uma política de aproximação com esses órgãos que a gente comentou aqui. Né, temos que definir qual é a prioridade, quais são os órgãos que nós vamos trabalhar como parceiro, contribuir de alguma forma. Então, eu acho que a CRI, a CEPUA e a CPP tem que se juntar e definir prioridade. Né? Assim como definir o que é o IPEA era importante. Nós temos tantos outros órgãos importantes para a gente trabalhar. Né? Definir uma prioridade para o trabalho. Então, eu também entendo que foi falado aqui, que aí também está dentro, talvez, da nossa comissão. Nós temos que fazer uma política de comunicação, de valorização profissional. E aí, aproveitar o pessoal da comunicação. Nós temos que fazer uma política de comunicação. Então, isso é uma questão que a gente tem que trabalhar. Então, eu gostaria de agradecer, obrigado por tudo. Vamos, né?
Obrigado a todos e a todas. Então, a gente convida agora os palestrantes, tá, da manhã, para uma foto oficial, tá? E aí depois a gente vai reunir todo mundo também para fazer uma foto oficial. Tá ok? Então, agradecemos a todos pelas valiosas contribuições e encerramos as atividades amanhã. A gente retorna, então, às 14 horas da tarde, tá? Às 14 horas da tarde, em ponto, estaremos retornando. Obrigado, viu, pessoal? Bom almoço.